Ai, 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 muito bom dia, senhoras e senhores. Sim, aqui estamos para mais um Redação Pachola. Agora sim, Duduro, tá tudo certo? Aê, boa! O Duduro metendo aquele cafezote de manhã cedo, né? É, de fundamento, boa, vamos que vamos. É, a gente tá aqui com um retorno diferente, né, o Duduro? Ai, talvez por isso que, que dê problema, né? Vamos. Bom dia, Pacholada. Só pra avisar que este teu fone realmente é muito baixo. Pega este aqui, ó. Exatamente. Dá pra fazer a troca aí? Não, daqui a pouquinho eu faço. Aí, ó. Quem sabe faz ao vivo, meu. Vamos que vamos, Pacholada. A gente tá chegando por aqui, ó. Dessa maneira, tem dias que acontece uma coisa errada e outra, e outra, e outra, e outra. E aí quando vê, tu vira aquela bola de neve gostosa que vai te levando e tu nem vê, né? E César, meu Deus do céu. Já te atropelando quando a gente fala assim que a produção é nossa, é isso aqui, ó. Exatamente. Realmente é nossa. Ai, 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 eu sei que vocês vão nos perdoar, Pacholada, mas a gente tá chegando aqui, ó, às 10 horas e 8 minutos pra trocar uma ideia com vocês até o meio-dia e tocar o Redação Pachola desta maneira, falando de Grêmio, falando de São Paulo, tentando projetar um pouco o que vai acontecer na partida entre Grêmio e São Paulo, essa última partida do ano para o Grêmio e, quiçá, leve mais a 2 jogos do ano, né, pra final de Copa do Brasil, tomara que sim. Tomara que o Grêmio possa se dar bem contra o São Paulo. A gente vai chegando aqui no canal do YouTube da Rádio Pachola. É, estamos entrando no ar aqui e já passamos da casa dos 113 mil. A gente está batendo aí marcas importantes e é vocês aí que nos ajudam a bater todas essas marcas. Então a gente já deixa o nosso muito obrigado a todos vocês que nos acompanham e que se inscrevem no nosso canal. Se você caiu aqui de paraquedas, chegou aqui agora e ainda não é inscrito no canal, seguinte, vai aqui embaixo da live tem um botãozinho, tá escrito inscrever-se. Aperta ali e te inscreve no nosso canal, que tem lives diárias. Tem o Redação Pachola das 10 às 12, tem o Papo Pachola das 8 às 9 da noite. E também tem as transmissões dos jogos no meio de semana, né? O jogo do Grêmio que acontece no meio de semana a gente transmite, no final de semana também. E vídeos diários, tem muito conteúdo, a gente tá fazendo uma média aí de 9, 10 vídeos por dia. Então tem muito conteúdo pra vocês acompanhar de Grêmio, tá certo? Então se inscreve aí no nosso canal que você com certeza não vai se arrepender. César. Sim, diga, Duduro. Só te atravessar mais uma vez, só mais um probleminha que tá dando. Que a minha camisa tá pegando o chroma aqui, a full. Eu vou dar uma trocadinha aqui em 2 segundos. Parece que eu tenho uma reserva. Ah, que maravilha. Vamos que vamos, rapaziada. Vocês aí que estão do outro lado e querem nos acompanhar pelo aplicativo, também é possível, viu? A gente tá ao vivaço lá no aplicativo da Rádio Pachola, que você acompanha, você pode baixar, aliás, o aplicativo pela sua loja de aplicativos ali, né, no Android, e também você que tem iPhone, você vai no Safari e também consegue nos acompanhar. E a gente tá nas redes sociais, Twitter e Instagram, é tudo arroba Rádio Pachola. Aqui embaixo também tem o grupo de Whats, né, tem o link do grupo de Whats, pra você ganhar todos os links de tudo que a gente produz durante o dia. Então as lives diárias também, os nossos vídeos vão todos ali para esse grupo de links para você ser notificado toda vez que a gente produz um conteúdo. Valeu! E a apresentação deste nobre programinha é minha, né? Arroba César Weiler, e a produção foi minha também, do arroba Edu Andriotti. Dudurô! Aquele diazinho de cão, né? Aquele diazinho de cão logo no começo. E eu vi que a rapaziada tava brava, tava brincando, uns falando sério com a gente ali no chat. Mas é assim que é, né? Faz parte. Vou me arrumar aqui também, vai. É, a gente vai se ajeitando, né, querido? Né? Às vezes acontecem umas coisinhas que, né? Só programa ao vivo acontece. Mas tudo resolvido, né? Botei até uma camisa muito mais bonita, né? Gostaram? Os caras ali, ó, viu? Tô falando, foi rapidinho, tu viu? Aqui é do estoque, cara. A malinha tá aqui do lado ali, né? E tá tudo certo e vamos para mais um dia de Redação Pachola, né? Um dia que começa desse jeito, um dia interminável, porque a gente sabe que, pelo amor de Deus, não chega nunca esta quarta-feira, 21h30. É uma tensão, é um pavor.
vou... Olha, eu não sei mais o que fazer da tal da minha vida para passar tempo. E já lembrando o pessoal da Pachola aí, né, César, que hoje sim, temos a coletiva de Diego Souza. O Diego Souza vai falar hoje. Ah, que maravilha. Agora tô muito melhor, viu, Duduro? Consigo me escutar muito bem. A diferença, né? Ah, tá, a diferença, tá muito aquele bom fone fazer. Branco ali tá é muito baixo, cara. Ai, ai, ai. A gente vai chegando aqui, ó, para Caruei, o seu carro ideal. Precisa de estilo e tecnologia? Então siga as dicas do chefe, acerte em cheio, passe na Caruei e aproveite o maior estoque à pronta entrega do Rio Grande do Sul para começar o ano com Creta Attitude a partir de R$75.900. Ano novo, carro novo, tá esperando o que para fechar negócio? Siga as dicas, passe na Caruei, aqui em Porto Alegre, na Avenida Ipiranga 5570, também em Novo Hamburgo, Canoas e Bento. Perceba o risco, proteja a vida. Não é sempre que acontece a rouba do Andriotti antes de falar da Sul Bronze, mas às vezes a chefia é muito benevolente com a gente, né? Como diria... Como diria a xaropinho do Ratinho, esse é meu patrão. É, meu, Mário Godoy, arroba aquele Mário, tá sendo muito bondoso com a gente agora e tá nos entregando aquele lanchezinho, Vou tapar o rótulo aqui, porque não fizeram um jabazinho pra nós aí, ó. Mário Godoy, acaba de chegar da rua com este belo soco, sensacional. Ah, que maravilha! A gente vai chegando aqui, ó, rapaziada, para a Sul Bronze, máquinas de bronzeamento, feita pensando em ti, que quer abrir uma estética com uma das maiores fontes de renda entre o público feminino atualmente. Comercializamos máquinas de bronze e prestamos serviços de manutenção para quem já tem esta máquina. Além disso, trabalhamos com diversos acessórios, como biquínis prontos, fitas e muito mais. Nos visite no centro de Porto Alegre ou chame no WhatsApp. Atenção, 519-9402-9393. O futuro é aqui e agora. Vem com a Sul Bronze. E aí, Duduro, qual é que é desse suco aí? Tá bom ou não? Ah, fenômeno. Suquinho é mamão, maçã e laranja. Ah, fenômeno. E aí, ô, rapaziada, o que vocês estão fazendo enquanto nos ouve? Eu sei que já passamos aí das 140 pessoas neste momento e estamos quase chegando aí aos 100 likes. Por favor, deixa o teu like aí se você ainda não deixou. O que vocês estão fazendo aí enquanto vocês nos assistem? Vocês também estão no suquinho? Vocês estão no café? Vocês estão no chima? Vocês estão fazendo o quê? Conta aí pra gente que a gente quer saber também. E claro, né? Depois de deixar o like, se ainda não é membro, cara, seja membro da Rádio Pachola, cara. A gente tem três planos, tá? O plano Gauchão, plano Copa do Brasil e o plano Libertadores. Cara, no plano Libertadores são 13 benefícios. Entre eles, só olhando pro chat, tá? Só olhando pro chat, é prioridade e tem também a figurinha exclusiva pra você aqui no chat das lives da Rádio Pachola. Só falando em chat e mais 11 benefícios no Libertadores. E, meu, tá chegando o sorteio, viu? Tá chegando o sorteio. São duas camisetas em janeiro, duas camisetas pro pessoal do Libertadores, a camiseta de 2020 e a camiseta de 2019, aquela bonitaça com detalhe dourado, que o Duduro não gosta daquele detalhe dourado, mas eu acho sensacional. Essa aqui também tem detalhe dourado, inclusive. Pior, essa aí também tem, né? É verdade. Aquela lá de 2019, que eu acho sensacional, vai ser um sorteio pros planos Gauchão e Copa do Brasil, tá? Uma camiseta. E aí duas para o plano Libertadores, vocês não perdem por esperar. Muitos benefícios e muitas novidades para os membros da Rádio Pachola. Meu, olha só que massa aqui, ó, um comentário. Tu com certeza não pegou esta... Eu não quero te chamar de velho, tá, ô Dudu? Mas já te chamando. Já te chamando. Eu acho que não jogou isso aqui, cara. Uhum. Mas tem um mano aqui, ó, o Arthur. Eu tô jogando um Brasfoot 2020 com o Grêmio. O Brasfoot é a cópia do Elifoot, né? Eu joguei o Elifoot 2. Daí o cara que era meio um programinha de DOS, assim, né? Não era nem um Windows.
era um programinha de idoso, ele fute 2, cara. Uhum. Daí eu entrava, editava, botava o nome dos meus amigos, assim, fazer o time e tudo. Ah, muito pilhada. Poder, né? Cara, esse negócio de jogo de videogame, de computador, né, sempre era pilhado nas edições, assim. Gastava mais tempo editando o jogador, atualizando, fazendo o Grêmio e tal. Melhor jogando, né, tem o, super, o International Superstar Soccer, que é o... Superstar o, Soccer. É, é, né, exatamente, que é o, digamos que é o pai do PES, né, cara? Do Inalena, antes, né? O FIFA também, né? Isso aí, do Inigo Eleva. E, cara, e daí eu fazia uns timezinhos, trocava. Eu sempre pegava, jogava... Quando não tinha jogo de clubes, assim, eu jogava sempre com a Argentina, que a Argentina é que mais parecia o Grêmio, né, cara? Que era camisa azul e branca, calção preto. Eu mudava o nome do jogador, botava a escalação do Grêmio. Ah, piada tripilhada. Ah, muito massa, meu. Bahia, a galera veio aqui, ó. Caraca, um Brasfoot. O outro Brasfoot, o nosso membro aqui, ó. O Lucas Waltrich, eu acho que é assim, teu, o Waltrich. Teu sobrenome, eu espero ter acertado, Lucas. Ah, wow. Brasfoot é top, jogava lá em 2009. Ah, ele gosta, deve gostar de... O Lucas deve gostar de Bolsa de Valores. Que é o Lucas Wall Street. Vai dizer. Vai daí, é praticamente, amigo, o nosso lobo de Wall Street. Ai, que maravilha, cara. É, a galera vem aqui, meu, LFoot. A Brasfoot e a LFoot estão morrendo, infelizmente. É verdade, meu bruxo, tá morrendo. Agora é só videogame mesmo, tem que jogar ali com o jogadorzinho. O que que era a emoção, né, de tu largar o time e ver o que vai acontecer? É, altas vezes eu fui campeão do gauchão com o Grêmio. Sim. Que era isso que eu conseguia. Agora tem o... Tem, agora não, já tem faz bastante tempo, né? Só que, pô, o cara tem que ter um computador bom, né? O FM aquele, pô, o FM aquele é massa, né, cara? Eu gostava de jogar o FM aquele, já viu o Futebol Manager aquele? Football pô, Manager. Cara, bah, esse aí é muito massa, cara. Tem o Mourinho na frente, é, né? Bah, né? Mas esse é, o de hoje em dia o cara tem que ter umas 5 faculdades pra conseguir jogar, né, outro lado. Que olha, rapaz, é... Ah, é, que mas, bah, mas eu sempre jogava, eu gostava muito, agora não tem mais computador pra isso. Bah, tu troço, toma um... Ocupa o computador inteiro, velho. Uhum. O banco de dados, os troços assim, é enorme. Pode jogar a liga da... Sei lá, eu da onde... Da Romênia. É, a terceira divisão da Romênia. A tá Série A2. Tá todos os caras lá, velho. Bah, é muito massa. Eu acho muito massa. Ai, assim. Ai, que maravilha, rapaziada. E nesse clima que a gente vai chegando aqui, ó, nesse 29 de dezembro. Quem diria que a gente chegaria nesse 29 de dezembro de 2020, esse ano tão complicado, tão tenso, mas que graças ao bom Deus vai se encerrando. E que 2021 não seja um 2020 parte 2, que possa ser muito melhor, que possa ser um ano abençoado, que possa ser um ano que tenha a vacina pra gente tomar aqui, ó, no Gucci. Eu não sei se vai ser abençoado. Sendo vacinado, já estamos grande, né, César? Pelo amor de Deus. Ai, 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 maravilha. Vamos falar de enquete, vamos falar aqui, ó, do Fala Povo Azul pra trazer a nossa enquete de hoje pra vocês, rapaziada. Tá aí, tá na tela, pra vocês poderem acompanhar também. O Duduro terminou agora o seu café e agora tá pilhadaço pra fazer esse Redação Pachola. É, gurizada, aqui, ó. Tipo Maradona na Copa de 94. Ele vai te bater. Tu tá ligado que a gurizada vai pegando o teu pé ali no chat, né? Ai, ai, ai. Vamos que vamos, gurizada. Olha só. Deixa eu pegar aqui, ó, a enquete pra vocês. Deixa eu ver. Rapaz, as enquetes estão assim, ó, tá levando de barbada mais um. Pois é, cara. Aqui, ó, a pergunta olha de hoje só, é a seguinte, meu. Acho que o David Braz ia fazer uma frente, na boa. Torcedor gremista, caso Jeromel, Jeromito, Jeromonstro, Jerodeus, Jerotudo não tenha condições de atuar na quarta-feira contra o São Paulo, quem deve ser o seu substituto? A gente elencou 3 opções ali, a gente só deixou de fora... O último zagueiro do Grêmio, né? O Juan, né? É, porque não tem chance nenhuma do Juan jogar, né? Só se acontecer alguma coisa com todo mundo. Mecatombe. É. Na verdade, não tem muita chance nem do Paulo Miranda jogar ali. Pois é. O Paulo Miranda meio que pra completar o elenco ali, né? Porque eu acho difícil. Acho que a dúvida é Rodrigues e David Braz mesmo. Que foram as duas opções primeiras que a gente elencou, além do Paulo Tyson Miranda. E, cara, o Rodrigues tá dando uma lavada. Nossa, 87,8% senhora, dos votos. Dos 582 votos até agora. Que moral, hein? Outra enquete que a galera gostou bastante, né, Dudu? É verdade, tá vindo, o pessoal tá vindo, tá curtindo as enquetes.
preparada com muito carinho por nós outros. E tá aqui, ó, meu, alguns comentários da rapaziada, ó, o Marcelo Lopes, que tá com a bandeirinha do Uruguai ali, também a bandeirinha do Brasil. David Braz é lento, carroça. Contra o Santos foi humilhado. Era só correr que ganhava dele. Miranda vai se machucar se jogar. Resta o Rodrigues, que também é notinha 6. Mal bruxo tá... Tá gostando muito dos zagueiros do Grêmio, né? Mal bruxo tá no ranço, né, cara? Eu gosto, tá louco, gente, véio. Gosto de torcedor reclamão, eu gosto. Tu gosta do pessoal corneteiro? Eu gosto, só não gosto quando cornetei o Renato, que deve ficar magoado. Aqui, ó, o Adriano, hashtag fica Renato, com duas bandeirinhas que representam ali a bandeira do Grêmio e 11 com referência àquele nosso rival, né, que tá de mal a pior e que 2016 não acaba nunca, né? Ele botou aqui, votei errado, é pra ter votado no Tonhão, que me... Tá bom, meu, tá computado teu voto no Tonhão, Rodrigues tá ganhando. E o Cláudio ali também, ó, confio nos critérios do Renato, mesmo que às vezes não concorde com eles. Tá aí o torcedor que tá a favor do Renato Portaluppi nessa escolha entre Rodrigues, entre David Braz, entre Paulo Miranda, caso Jeromel não esteja com condições. Lembrando, gurizada, que a gente tá sempre atrás da informação. É. Esse moço que tá aqui do meu lado, o Eduardo Andriotti, arroba Edu Andriotti, tá sempre em cima da informação, tentando buscar o melhor pra vocês, mas é o que o Renato mesmo falou na coletiva. Só na... Me liga 45 minutos antes do jogo que eu falo quem é que vai jogar. Mistério, né, Dudu? Gostaria de ter o telefone do Renato. Mas, cara, falando assim, eu não tenho a informação sobre o estado do Jeromel. Porém, há um pessimismo pelo pessoal do Grêmio, que a gente tentou entrar em contato e tal. Enfim, a gente dá um bom dia aqui, um bom dia ali, né? Conversa com o pessoal. Aliás, o pessoal é sempre... muito educado, sempre muito solícito. E eu daí é um sentimento meu. Eu senti um certo pessimismo, assim. Eu já fui mais otimista também em relação à presença do Jeromel. Mas vamos aguardar, né? Vá que o Grêmio se blinde e o Jeromel jogue na quarta-feira, né? Vamos esperar. E a rapaziada vai aqui, ó, vai comentando. Meu, tem muito comentário aqui. Rodrigues é centroavante, 2 gols na Libertadores. Ô, gurizada, eu quero pedir aqui, ó, pros membros, cara, porque eu tô vendo muita gente comentando e os membros estão meio quietinho hoje aí, cara, não estão se manifestando muito. Eu já tô, gurizada, na praia. Pois é, eu acho que a gurizada tá pelo menos de folga, né? Não sei se todo mundo vai ter férias, mas, né? Pelo menos de folga, porque esse ano é todo atípico pra todo mundo, né? Mas, ô, gurizada, vamos lá. Vamos se manifestar aí. Comenta, porque eu quero pegar a opinião de vocês. Enquanto isso, eu vou pegando aqui, ó. César, mas se tiver na praia, dá pra levar o telefonezinho. Claro, o fonezinho e ficar aqui cuidando dos guris. Pô, a gente tá aqui, né, velho? Dá essa moral aí. O Denner França, membro da rádio aqui, ó. Tonhão vai botar Brenner no bolso. Comentário de quem não é membro, ó. Pra não dizer que eu só pego comentário de membro. O Bruno Brum, Braz é mais lento que uma barata no mel. Uma barata no mel, Jesus Cristo. Ô, o pessoal tá muito amargo, né? Barata no mel. Meu Deus. É que o nosso querido David Braz contra o Santos não foi nada bem, né? Pois é, né, cara? Mas quem também ia adivinhar aquilo lá, né, o Dudurô? Pelo amor, né? Não dá pra levar como regra, né, cara? Eu vou te dizer uma coisa, eu não sou muito... Eu acho o David Braz um bom reserva, assim, né? Chegaram esse ano a ter gente, inclusive amigos meus... né, que eu não vou falar teu nome, mas, né, você sabe de quem eu estou falando, que chegou a pedir David Braz no lugar de Kahneman. E pra mim beirou absurdo isso, mas enfim, eu acho o David Braz... Beirou absurdo. Estou sendo muito bacana. Mas eu acho o David Braz um bom reserva, um bom zagueiro, me serve, mas contra o Santos realmente ele não foi bem. Mas contra o Santos ninguém foi bem, né, cara? Contra o Santos, né... Enfim, aconteceu aquilo que aconteceu, foi um nocaute que o time do Grêmio sofreu e acabou dando aquilo, e a gente não pode levar aquilo como regra, né, cara, nem até do estado anímico do time, nem de como jogar os jogadores, né, cara, então vamos deixar pra lá, vamos pensar positivo. Acho que o David Braz, se for o escolhido, caso o Jeromel não jogue, eu acho que ele tem totais condições de fazer um grande jogo, né, o meu querido César. Boa, deixa eu pegar aqui, ó,
Ao vivasso, eu tô falando aqui com o pessoal que vai entrar daqui a pouquinho com a gente, o pessoal do consulado lá da Bahia. Pô, terra boa pra caramba, né, Dudurô? Coisa daqui boa, a pouquinho. Né, cara? Coisa boa tu morar num lugar que quando tá 23 graus os caras acham que tá frio. Pá, eu adorava morar num lugar assim. Meu sonho é botar moletom com 23 graus, cara. Pô, que frio, cara. Pô, tá louco, é maravilha, cara. Cara, nunca viram um casaco na vida. Isso é uma delícia, cara. É sensacional. Boa. E a enquete também, meu, tá lá no YouTube, tá? Tá na nossa comunidade do YouTube. Se tu já votou no Twitter, faz o seguinte: entra na comunidade do YouTube e vota lá também, velho, pra participar, pra ter a sua voz aqui com a gente também, cara. 1.200 votos lá pelo YouTube. E o Tonhão tá na frente, cara. O Tonhão tá na frente com 81% dos votos. O David Braz continua sendo a segunda opção, mas lá atrás com 13%. E o Paulo Tyson Miranda com 5%. Deixa eu pegar aqui alguns comentários da enquete no YouTube. O Antônio Carlos: nenhum chega aos pés do Jeromel, mas um que tá fazendo bons jogos é o Tonhão. Deixa eu ver aqui, ó. O Bruno Ferreira: Tonhão, com certeza, acho que quando o Juan tiver sequência, vai dar mais zagueiro que ele. Mas hoje o Tonhão, até porque Paulo Miranda e David Braz não servem pro Grêmio. O Bruno falou aí que David Braz e Paulo Miranda não são jogadores para o Grêmio. E tá elogiando bastante o Juan, que logo mais, na opinião dele, deve ter mais bola, mais futebol do que o próprio Tonhão, ô Dudurô. Cara, sabe que eu de início não era muito do Tonhão, não, cara. Eu tava achando, né? Eu achava ele até, né, que não ia dar certo. Mas ele teve uma evolução muito bacana nesses últimos jogos. Jogou seguro, começou a chegar mais junto de centroavante. Que é a atuação que me deixou muito preocupado com o Tonhão, cara, foi aquela contra o Ceará no primeiro turno, que o Grêmio entrou de reserva. Que o Kleber deitou nele, né, cara? O Tonhão ficava marcando muita bola, enfim. Mas o Tonhão se recuperou, ao meu ver, e tem feito grandes partidas. E olha, cara, tá pra sair um belo de um zagueiro aí, cara. Ele parece muito, muito dedicado. Sabe, jogador que gosta de jogar, que gosta de vencer, que tem uma ambição profissional, não só pela grana, sabe? Porque hoje em dia tem muito jogador que quer fechar um contrato aí e deu, né? E fechou. Ele não parece que ele quer jogar bem, ele quer estar bem, ele parece que, né, é um cara que se cuida. Enfim, eu acho que o Tonhão tem tudo pra dar certo, cara. E o Grêmio tá bem, zagueiro, cara. O Grêmio tá bem, tanto David Braz, quanto o Tonhão, quanto o Paulo Miranda. A gente viu o Juan ali tendo um zagueiro com potencial pra crescer muito. Aí o Renato até falou em ser a futura dupla de zaga do Grêmio, né, cara? Enfim, né, cara, bem orientados por Jeromel e Kahneman, eles são, né, cara? Então tem tudo pra gente ter uma safra nova ali, né, nessa daí de, sei lá, até quando que teremos ainda Jeromel e Kahneman, lembrando que é uma dupla que tá aí há 5, 6 anos no Grêmio, né? Jeromel, que já não são mais nenhuma dupla de guri, né? É, cara, a gente tem que entender uma coisa, é muito difícil tu manter um jogador durante tanto tempo assim, né, cara? A gente ter Kahneman e Jeromel ali. Pô, Jeromel, dia 20 de dezembro, 20 e poucos de dezembro, fez 7 anos da contratação dele, cara. Foi 2013, sabe? É muito tempo. E aí também, eu tô indo, né, linkando assuntos. Aí a gente tem que valorizar muito o profissional e o respeito com a camisa que tem, né, cara? Porque o Jeromel tem muito mercado, o Palmeiras veio com muita ficha pra levar ele. Sim, sim. E ele não, para aí, mexendo no Grêmio. Isso foi, cara, isso foi há uns 2 anos que eles vieram pesado, né? Sim, pesadíssimo. Pesado. Foi há 2 anos, né? 2 temporadas. É, eu acho que foi o final de 17 ou final de 18. Ah, se bem que a gente já tá em 2020, cara, eu tô perdido, velho. A gente já tá em 2020, e final de 2020, né? É. Não, então faz quase 4 anos já. É, cara. Enfim, tô velho. Enfim, cara, o Jeromel ficar no Grêmio, cara, eu acho muito legal isso, cara. São novas... Claro que os caras não ficam aqui de grau da cara, mas também ganhando não sei quanto por mês. Cara, ele podia ganhar não sei quanto por mês em outro lugar também, sabe? E deixar... Que assim, cara, é que nem assim, é a mesma coisa quando o Renato ficou, quando veio o Flamengo, te lembra naquela final do Gauchão contra o Brasil de Pelotas? Que o Grêmio tava... Nossa, aquele time do Grêmio era muito bom. Sim. Muito bom, muito. O Alisson, inclusive, fez um golaço. Tava começando no time, eu acho que o time do Grêmio ali
com o Michael e Arthur também. Nossa, era um baita do time. Luan voando. Cara, era um time muito bom. Cebolinha. Cara, era um time muito bom mesmo. Mas enfim, quando o Renato ficou também foi muito legal, porque o Flamengo veio com um caminhão de dinheiro para levar ele. E ele preferiu ficar, o Jeromel também ficou. Enfim, cara, são jogadores que são jogadores e funcionários do clube que poderiam sair no auge, deixar saudade, mas que correram o risco de se queimar ficando aqui e trabalhando pro clube, cara. Muito legal mesmo. Eu acho que isso aí a gente tem que valorizar muito, cara. Boa, isso aí, Dudurô. Eu vou chamar ela agora, tá? Pode ser? Primeiro eu gostaria de dar só um recadinho, gurizada. Me sigam lá na rede social, cara. Me sigam lá na rede social. Arroba, não tem nosso arroba aqui por uma questão estética, né? Normalmente tem nas chamadas, enfim, nos outros programas, mas nesse aqui a gente prefere não deixar o nosso arroba. Mas, meu, faz o seguinte, me segue lá na rede social. É arroba César Weiler, W-E-I-L-E-R. Me segue lá, que logo mais, assim que der, eu mando um abraço pra todo mundo que me seguir lá no Instagram, beleza? Isso é verdade. No final, agora, no final de cada programa, de cada redação, isso a aí. Gente vai mandar um salve para todos que nos seguirem lá no Instagram. Tanto no arroba Edu Andreotti, quanto no arroba César Weiler, vai lá no Instagram. César Weiler, mas se tu botar o César W, já vai aparecer ali, vai acabar achando. Então tu vai lá, segue lá no Instagram, que daí no finalzinho do programa a gente manda um salve de agradecimento pela moral. Boa, é isso aí, rapaziada. Eu vou chamar ela agora que já tá preparadinha ali. Eu tô vendo ela, tá com um sorrisão no rosto pra falar com a gente. Representante do consulado da Bahia, deixa eu trocar a tela aqui pra vocês, rapaziada, pra fazer uma conexão parchola, beleza? Tá aí, tá na tela, deixa eu arrumar aqui, ó, a trilha sonora e o som dela, a Maíra, que vai falar com a gente, ela que é representante do consulado da Bahia. Rapaz, ela veio preparada, tá ali, ó, tá na tela pra vocês, ela tá de camiseta do Grêmio, tem bandeira do Grêmio, tem o mascote lá atrás, tem os cavalinhos lá do Fantástico, né? Do, como é que é o nome dele mesmo? Tadeu Schmidt. Tadeu Schmidt. É, tem os cavalinhos do Fantástico. Tá toda arrumada a mulher, rapaz. Boa, bom dia. A mulher que tá numa terra, que tá, neste momento, ó, com 29 graus, ô Dodoro. Ah, que beleza. Pô, capaz de Porto Alegre tá mais quente que a Bahia. Pode ser, pode tem ser. Chance, né? Muito bom dia. E aí, como é que tu tá, Mayra? Que espetáculo. Deixa eu ver aqui, ó. Mitizinho. Opa. Opa. Aqui deu problema na conexão, mas não dá nada. Vamos refazer a conexão com a Mayra, porque daqui a pouquinho a gente entra de novo com ela. Vamos ver o que aconteceu aí na conexão. Mas ela tava toda sorridente, toda preparada por ali, né? Pra poder conversar com a gente. E daqui a pouquinho a gente faz essa conexão novamente com ela. Deixa eu ver aqui, ó. A gente tá online. Voltamos, maninho. A internet tentando nos derrubar, mas tamo aí de novo. Não tem, meu. Eu tô falando quando o dia dá aquele monte de problema. Que deu os problemas tudo hoje, né? Mas... E amanhã fique de boa. Ah, meu Deus. Aqui a galera avisou na live. Valeu, rapaziada, que travou e voltou. É a internet, aquela coisa, né? Tentou nos derrubar, mas a gente é inderrubável. Existe essa palavra, hein, Dodoro? Inderrubável. Inderrubável. Eu acho que não, né? Eu acho que não. Brincadeira, mas, rapaziada, eu sei que não. Já diria um sábio,
Não se conta um homem pelas vezes que ele cai, sim pelas vezes que ele levanta. Então tá aí, tamo de volta. E já falando aqui, ó, do superchat. Isso aí. Do Rosa do Deserto, Valmor Adenium. Tá, deixou R$5 com a gente aí, tá sempre junto. Valeu pelo superchat, vocês também fiquem à vontade aí se quiserem nos ajudar, rapaziada. Estamos aqui na Bahia, ligados na Pacholagem. Um salve para a nossa consuleza Maíra. Boa, salve, valeu pelo superchat e valeu pela ajuda, rapaziada. Tem uma galera aqui que botou o cartão vermelho porque caiu, o cartão amarelo. Ah. Botou a figurinha do Mário, cara, a figurinha do passarinho, mano. Isso é genial, cara. Isso é genial. Boa, é isso aí, rapaziada. Vocês são demais. Isso é benefício de quem é membro aqui da Arte Pachola. Sim, ter esse tipo de emoji diferente, digamos assim, né? Agora tá aí, estamos na tela de novo, deixa eu voltar aqui pra tela com a Maíra. Agora sim, ó, ela tá na tela de novo e deixa eu ajeitar novamente o áudio pra falar com ela. A internet quis nos derrubar, viu, Maíra? Mas a gente não cai e se cai, a gente levanta. Bom dia, tudo bem? Bom dia, guris. É um prazer estar participando do Redação, viu? Vocês viram que eu preparei tudo aqui, né? Para fazer bonito com vocês. Pô. Temos aqui a presença do nosso mascote, do Porreta. Temos aqui Romildo e Renata, que são os nossos cavalinhos. Estamos aqui à disposição de vocês para falar um pouco sobre o Consulado da Bahia. Cara, que sensacional, cara. Eu adorei o cenário de verdade, né, Duduro? Que maravilha, meu. Sai demais mesmo. A gente já começa agradecendo a tua presença aqui, né? Muito obrigado. E antes de mais nada, eu queria saber como é que tu paraste na Bahia, tu é em Salvador, tu é gaúcha, foi pra aí, tu não é gaúcha, tu nasceste aí. Como é que é? Como que tu foste parar em Salvador e também... Como é que nasceu esse teu gremismo? É de família, não é? Conta a tua história para nós aí, por favor. É um prazer. Eu sou porto-alegrense, vim para a Bahia, acabei me apaixonando por um baiano. Já estou aqui, tenho um filho de 27 anos, já estou aqui há 32 anos, já sou baiúcha. E sou gremista desde guria. É que tu tá 37 anos e o sotaque de Porto Alegre não mudou absolutamente nada, impressionante. 32 anos. Mas assim, ó, realmente, a gente não perde o sotaque. Eu, por exemplo, pego muita gíria, que eu adoro gírias, né? E coisas assim, locais. Então, eu já disse que agora esse negócio me deixou apátrida, porque quando eu abro a boca aqui, tu é gaúcha. Quando eu vou pro Rio Grande do Sul, tu já te abaianaste. Então, já perdi a minha... meu gauchismo e meu baianismo. Mas tu sabe que agora eu fiquei curioso. Tem alguma expressão, claro que a gente tem que cuidar com o horário, né? 10 horas mais 39 minutos, então tem algumas expressões que não dá pra falar. É verdade. Mas tem expressões aí legais da Bahia que tu pode falar pra gente que são bem diferentes do nosso, do nosso massa, entendimento aqui. Massa significa tudo de bom, massa, beleza. Tem aquela que começa com P, que aí no Rio Grande do Sul é um baita palavrão e que aqui é sinônimo de tudo. De elogio, de coisa ruim, de coisa fantástica, se diz aquilo para tudo. Eu, se tivesse em Porto Alegre, guria, minha mãe quebrava meus dentes se eu dissesse essa palavra. Mas aqui é sinônimo de qualquer coisa, as crianças falam isso. É uma palavra que já entrou no cotidiano do baiano. Mas que maravilha, a gente está aí com quase 200 pessoas neste momento, deu uma quedinha por causa da internet, né? Mas não faz mal, vocês vão nos ajudar a live subir novamente, beleza? Então deixa o teu like aí e, claro, se vocês quiserem deixar perguntas para a nossa representante do Consulado da Bahia, fiquem à vontade que a gente vai pegar aqui as perguntas de vocês. Belezinha? Ô, Maíra, oi. Desculpa interromper. Uma palavra boa, que é a palavra porreta. Porreta significa legal, uma coisa boa, positiva. Tanto é que a gente botou o nome do nosso mascote. Ele está aparecendo aqui, vocês estão vendo ele? Sim, sim. Deixa eu ver se eu consigo aproximar. Ele é fisicamente muito parecido com o mosquiteiro, que eles são primos e irmãos, né? Então eles são parecidos. Só que ele é totalmente baiano, ele usa trancinha arrastada. Opa, deu uma quedinha aí de conexão? É, rapaziada, deixa eu ver aqui, vamos voltar para nossa telinha.
Cara, tá. Eu acho que voltamos. Estão aí de volta. Bora então de novo, né? Bora de novo voltar aí pra falar com a Maíra. Não, cara, realmente não tá fácil, viu, Maíra? Hoje o dia não tá legal. Eu não sei o que aconteceu, mas hoje o dia não tá legal. Mas a gente vai no mesmo pique pra tentar fazer um programa bacana pra galera, né? Isso aí. Boa. A gente não pode desanimar. Vamos invocar os santos e arcanjos aqui da Bahia, todo o axé, pra nos ajudar. Boa, é isso aí. Que terra boa a Bahia, né, Maria? Tá apaixonada pela Bahia. Não volta mais pra cá? Ou volta? Não, tu sabes, eu adoro aí também. Meu sonho seria ter duas casas. Uma pra passar o inverno aí, que vocês não vão acreditar, mas eu sou doida por frio. E o Eduardo o não vai acreditar. Aqui. Eu mandei pra vocês dois agora a temperatura daqui de Lauro de Freitas pelo WhatsApp. Só para fazer uma invejinha, não porque aí não esteja calor, é que aqui nunca varia mais do que 5 graus. Ah, é impressionante. Aí, quando meu marido começou a ir para o Rio Grande do Sul, ele vivia com a máquina fotográfica fotografando os termômetros daí, para mostrar para as pessoas que aí muda 15 graus por dia, que é uma coisa impressionante que ele não estava acostumado. E bem normal, né? Vamos falar de consulado da Bahia. Como é que é a estrutura de vocês aí? Como é que é o pessoal? Como é que é a movimentação? Quantas pessoas, mais ou menos, ficam envolvidas nesse consulado da Bahia para levar o Grêmio para tão longe, né? Para o Nordeste? Como é que acontece verdade. A parada aí? É verdade. Nós estamos a mais de 3 mil quilômetros de Porto Alegre, né? Da capital do Grêmio. Então, né, nós vamos fazer 20 anos de consulado ano que vem. E nesses 20 anos nós tivemos todos os tipos de situações. Começamos quando a internet não tinha internet, era o máximo, era um e-mail, eu mandei fazer uns cartõezinhos e eu andava com eles na bolsa. E às vezes eu estava dirigindo e via um cara com camisa do Grêmio na rua, eu atirava o cartão para ele e mandava ele me ligar. Meu filho ficava horrorizado, mãe, que isso, estou atirando as coisas. Quando chegava nos jogos do Grêmio aqui também, no Barradão... Os cadastrados para a gente comunicar, né, pelo WhatsApp. A gente vai controlando essa instabilidade aí que acontece com a nossa internet e, cara. Milhões, bilhões de desculpas a gente pede pra Maíra, né? Principalmente porque, cara, a gente preparou todo um programa legal pra fazer, né? E aí a rede de internet por aqui é que tá nos ferrando neste momento. E a gente, inclusive, tá perdendo a conexão com o pessoal lá da Bahia, com o pessoal lá de Salvador. Pessoal, não tá fácil, mas saibam que não é uma questão aqui nossa, cara, não é da gente, é da rede dessa queridíssima prestadora de serviços de internet que hoje tá nos ferrando realmente. Ainda bem que a Maíra é uma pessoa muito gente boa e que tá levando numa boa, né, Dudu? Tá complicado hoje, gurizada. O sinal tá totalmente estável, cai e volta toda hora. Basta uma quedinha de segundos pra atrapalhar tudo, né, cara? Cai a nossa live, cai tudo, cai a conexão lá com a Bahia. Enfim, mas vamos tentar tocando, né? Não adianta nada, a gente vai... Se não der muito certo hoje o programa com a Maíra, a gente tenta uma outra vez com ela. Com certeza. Novamente será convidado, porque tá complicado, cara. Tá bem difícil mesmo. Neste momento, inclusive, viu, eu escuto ela no fundo, mas a imagem tá totalmente congelada por essa questão de internet, a chamada, enfim, foi,
foi complicado aqui, não vai ter como fazer agora nesse momento. Enfim, vamos tocando a pauta aqui do programa, tá, Duduro? E aí eu vou conversando com ela e a gente vai se acertando por aqui. Isso aí. Então, tchê, vamos falar aqui, ó, de notícias do Grêmio e já tentar projetar de alguma forma, tá, Duduro? Essa equipe do Grêmio aí pro jogo contra o São Paulo, de alguma forma. Porque eu tenho aqui, ó, comigo que a tendência na direita é Vitor Ferraz ser o lateral direito do Grêmio contra o São Paulo. É um jogador que realiza o tratamento diário após sofrer algumas câimbras aí no próprio jogo contra o São Paulo, aquele primeiro jogo. A tendência é que ele seja o lateral direito. Se ele não atuar, ou Tassiano ou Wanderson podem e devem começar a partida, né? Se o Vitor Ferraz não tiver as condições ideais para jogar contra o São Paulo. De que forma a gente pode começar a projetar um Grêmio contra o São Paulo para esse jogo de volta, esse segundo jogo de Copa do Brasil, o Duduro? Cara, então, eu espero esse retorno do Vitor Ferraz, que aquela fisgada que ele sentiu no jogo passado não tenha sido nada além de uma simples fisgada. Que o Vitor Ferraz é um jogador muito importante, né, cara? Ainda mais uma partida dessas que a gente precisa de todos os jogadores assim chamados de cascudos, né, cara? As lideranças do time, os jogadores mais experientes, porque vai chegando o final do ano, né, cara? Uma temporada típica, uma temporada onde se joga quarta e domingo, né? Não se tem um respiro, não se tem um descanso. O Grêmio girou pouco o elenco, porque é o que tem que ser feito, né, cara? Porque a gente quer ganhar todos os títulos, né? A gente reclama que quando se bota o time em reserva. Enfim, cara, o Grêmio vai começando a sofrer, assim como todos os outros clubes começam a ter muitas lesões musculares. O Jeromel, quanto Santos teve Orejuela, agora o Jeromel, o Vitor Ferraz, enfim. É uma situação bem complicada e a gente torce muito aí pra volta do Vitor Ferraz, que ele é importante não só pela experiência dele. O Vitor Ferraz desempenha uma função muito legal que eu gosto dele no time, diferente do Orejuela, não que eu não goste do Orejuela, mas são características diferentes. E ao meu ver, para esse time do Grêmio, que não tem um primeiro volante, o Vitor Ferraz acaba sendo mais importante. Por quê? Porque o Vitor Ferraz é um cara que compõe mais o meio campo que o Orejuela. E assim como o Wanderson também. O Wanderson, ainda que a amostragem seja pequena, apenas de um jogo nos profissionais, ele aparentou ser um lateral muito mais de corredor, né? Assim como me lembrou muito... Cara, o Wanderson me lembrou muito o Maicon, aquele, te lembra? Depois da seleção da Inter de Milão. Gaúcho, Maicon, sim, né? Sim, sim. Me lembrou Gaúcho. Muito o Maicon, claro, guardado as devidas proporções, né? Gaúcho de Novo Hamburgo, inclusive, se não me engano. Isso, isso. E eu não tô aqui comparando o Wanderson com o Maicon, pelo amor de Deus, eu tô falando de características. Já o Vitor Ferraz é um lateral que mais compõe meio, que faz mais a diagonal no ataque, que fecha mais o ataque adversário. O Vitor Ferraz me lembra mais as características de um Léo Moura, por exemplo, né? Que é um jogador que fazia muito essa diagonal, com muita inteligência ali e ajudava muito no meio campo. Então eu acho fundamental esse retorno do Vitor Ferraz para quarta-feira aí, para não só para ajudar na parte psicológica e de liderança do time. E ele mostrou que ele é muito quieto, mas pegou no último jogo, pegou uma pilha ali, foi legal. E o Grêmio precisa muito desse jogador, César. Boa, Robedo Andriotti. Vamos tentar aqui, ó, retomar a conexão lá com a Maíra. Ela já está na tela. Ela já está na tela para falar com a gente novamente. Acho que ela me ouve. E ela já está aparecendo para todo mundo aí. Alô, Maíra, novamente. Eu sei que a operadora aqui de internet está nos traindo e nos traindo muito. Mas eu acho que agora vai dar certo a nossa conversa, a nossa conexão. Oi. Você falava sobre o pessoal aí da Bahia e esse trabalho que vocês fazem, tão, mesmo estando tão longe, né, de Porto Alegre, em mais de 3 mil quilômetros, Mayra. Por que eu não tô ouvindo aqui?
Aí a Maíra tá colocando já o seu fonezinho, aí ela já tá colocando o seu fonezinho pra poder nos ouvir. Agora sim nos ouve bem, né, Maíra? Ouço. Isso aí. Desculpa. Não, não, capaz, tudo certo. Você nos contava sobre esse trabalho que vocês fazem, né? Mesmo estando tão longe de Porto Alegre, mais de 3 mil quilômetros aí distante da capital do Grêmio, né? Como tu mesmo colocou. E aí esse trabalho que vocês fazem aí no consulado da Bahia, Maíra? Olha, Gris, nós temos dois consulados aqui na Grande Salvador, que é o consulado de Salvador, capitaneado pelo Roberto Fiuza, e Lauro de Freitas, capitaneado pelo Ricardo de Santiago, que é um consul novo, muito atuante, está fazendo um trabalho muito bonito. Nesses 20 anos, você sabe, a gente já fez todo tipo de trabalho, né? Nós costumamos fazer todo ano um jantar comemorativo e quando o Grêmio vem aqui. Então a gente, na véspera, isso sempre quem me ensinou foi o seu Verardi, viu? Que no primeiro jantar que eu quis fazer, eu liguei para ele e tal, disse, bora fazer depois do jogo. Ele disse, depois do jogo nunca, porque tu não sabes o resultado do jogo. E depois, se o resultado for ruim, ninguém vai no teu jantar. Tá bom. Então a gente faz os jantares comemorativos, já fizemos todo tipo de campanha social. Dia da vovó, dia das mães, dia da criança, material escolar, Natal com brinquedos, todo tipo de campanha que o Grêmio possa, que o consulado possa fazer para ajudar, a gente tem feito. Esse ano, infelizmente, foi um ano atípico. O Ricardo, do consulado de Lauro de Freitas, que fez uma campanha agora, a gente colaborou também com o Natal das Crianças. Então, esse ano realmente é um ano atípico. No primeiro jantar que nós fizemos, nós homenageamos um grande ídolo nosso que mora aqui em Salvador e que é amado pela torcida do Grêmio, e ele também gosta muito do Grêmio, que é o André Catino. Grande, o André Catimba, é um figuraço. Ele vai a todos os nossos jantares, ele é nosso convidado de honra sempre. Primeiro porque vocês sabem que o André Catimba mudou o significado de uma palavra na língua portuguesa, né? Com aquele gol dele naquele campeonato gaúcho, o Inter era octacampeão e tinha o sonho de ser Enia, né? 9 vezes campeão, e o Renato acabou com esse significado do Enia. Agora o Enia significa eles nunca esquecerão André, e nem nós. Que maravilha. Então, depois nós fizemos vários outros jantares, homenageamos o Emerson, e o nosso jantar, homenageamos o presidente Romildo, mas o nosso jantar de maior público da história foi homenageando o seu Verardi, quando ele fez 10 anos de Grêmio, Roberto, foi 10, 20, não, 30 anos de Grêmio. Foi uma coisa assim, foi no Centro Gaúcho, que cabe no salão principal, umas 500 pessoas. Vocês imaginam a gente conseguir reunir 500 pessoas a 3 mil quilômetros de distância, não é brincadeira. Vinha ônibus de outros lugares, e nossos jantares são de camiseta. O pessoal que estava trabalhando na portaria teve que tirar a camiseta do corpo e vender para as pessoas poderem ter acesso. Foi uma coisa muito, muito boa. E trabalhar pelo Grêmio é sempre um prazer. É um prazer enorme. Outra coisa que me dá muito prazer é quando o Grêmio vem aqui, a gente colocar as crianças em campos, mascotes, porque a gente não está realizando mais tanto o sonho da criança, estamos realizando o sonho dos pais. Então, o pai que mora aqui, que tem filho, que nunca conseguiu entrar com o Grêmio no campo, o filho vai entrar. Então, é uma coisa maravilhosa. E a Federação Baiana, o Juizado de Menores, sempre nos recebe muito bem, tanto o time do Bahia quanto do Vitória. Aqui a gente tem todo um protocolo de segurança, então a gente tem que apresentar para o juizado uma semana antes a lista dos mascotes com os documentos, dos responsáveis também, chegar mais cedo no estádio, todo mundo uniformizadinho, aí sempre vai alguém da federação e do juizado receber as crianças, leva para uma sala, distrai. Então quando eles saem, depois que eles entram em campo e voltam, eles voltam realizados, aquilo é uma coisa muito prazerosa para mim. E agora, esse ano, infelizmente, estamos muito preocupados com a situação do Bahia, né? Porque o Vitória já está na B, o Bahia está ali perigando, aí nós vamos ficar de novo sem ver o Grêmio jogar aqui, já ficamos uma vez 3 anos sem ver o Grêmio jogar aqui, que um estava na B, outro estava na C, a gente teve que ir a Sergipe ver o Grêmio jogar contra o River de Sergipe, o River Plate de Sergipe pela Copa do Brasil. É verdade. E, Omar, como é que é essa relação do eu, por exemplo, né, eu sou muito grato ao Bahia, porque quando eu comecei a entender futebol e acompanhar futebol, minhas primeiras grandes lembranças do futebol, eu me lembro da semifinal do Brasileirão, que a gente perde para eles, e o Bahia vai lá
e ganha a final no Beira-Rio, final do Campeonato Brasileiro. E eu me lembro muito bem disso. Eu me lembro das matérias do Globo Esporte, que apareceu o Pai Lourinho amarrando os bonequinhos do Inter, era uma coisa sensacional. E desde então ali, quem viveu aquilo, o gremista que viveu aquilo, acabou pegando um carinho enorme pelo Bahia, além desse lance de ser tricolor. Como é que é esse relacionamento de vocês com o torcedor do Bahia? Bahia, e também uma coisa que você falou ali de homenagem ao Emerson. O Emerson que tu falasse é o goleiro, aquele do Grêmio que chegou a se machucar aqui e depois acabou indo jogar no Bahia? Não foi o goleiro. O Emerson... Como é o sobrenome do Emerson? Era meio de campo, Emerson? Meio campo, Emerson Rosa. Rosa? Emerson Rosa. Emerson Rosa. Sim, exatamente. Sim. Emerson da Rosa. Emerson da Rosa. Foi ele. Sim, sim. E essa relação com o torcedor do Bahia aí? Olha, uma coisa que a gente aprende aqui no Nordeste, por isso que eu digo aqui também pela Bahia, é a rivalidade não é tão acirrada quanto a nossa aí, por exemplo. Antigamente eu me lembro que tinha um ponto de ônibus para descer numa porta do estádio, aí com o dia de Grenal, e o outro ponto com a torcida colorada de um lado, o Grêmio do outro, para não se acharem, né? Cada um descia num lado. Aqui os caras alugam van, vai torcedor do Bahia, do Vitória junto, na van, no intervalo, cada um fica de um lado, no intervalo se encontra para se cornetear, depois cada um vai para um lado e no final voltam para casa juntos. Imagine, isso era uma coisa inimaginável para a gente aí, né? Sim. Quando lançaram essa campanha da torcida mista, eu achei o máximo isso aí. Das pessoas até poderem levar os pais, assistirem com a namorada, um Grenal, coisa que nunca seria possível. Então, aqui na Bahia, é bem mais, como é que eu vou dizer, bem mais simples. Tá sem bateria, tem que ligar. Bem mais fácil da gente assistir jogo, né? Com a torcida adversária. Nunca tivemos problema, só tivemos uma vez um problema com a torcida do Vitória, os Imbatíveis. Foi a única vez que a gente teve algum problema com torcida. Mas de resto, a gente é bem recebido, quando nós vamos de ônibus, alguma coisa alugada, nós vamos com a escolta policial na ida e na volta, a gente chega bem cedo no estádio, sai mais tarde. Então tem sempre, e fora isso, fora a situação dia campo, é sempre uma brincadeira deles. Aqui as pessoas brincam muito com os outros, né? Fazem muita troça dos outros, sempre no sentido assim de brincadeira mesmo. Então é bem mais fácil conviver com as torcidas adversárias. Legal. Apesar dos pesares, a gente também já está passando das 200 pessoas neste momento ao vivo aqui com a gente. Bom. Boa, é uma baita audiência, né, dona Mayra? Que bom, tô feliz. Bah, legal demais. E vocês vão nos ajudar a crescer ainda mais, porque a gente vai conseguir com a ajuda de vocês, e ajuda vocês já sabem o jeito. Deixa o like aí, que ajuda sim muito o nosso trabalho. Aqui, ó, no chat, eu não sei se você tá vendo, mas tem muita gente elogiando bastante o trabalho de vocês e agradecendo por levar o nome do Grêmio tão longe, né? Mais de 3 mil quilômetros aí, levar o nome do Grêmio pro Nordeste. E a pergunta que o Duduro fez antes, né? O Eduardo fez antes, tem a ver também com que o Nhonho aqui, abraço Nhonho, tá sempre com a gente aqui, comentou, né? Como é que é ser gremista no meio da torcida Bavi, no meio da torcida de Bahia e Vitória. E o Lucas Alves pergunta aqui pra ti também, Mayra: os baianos vão torcer pro Grêmio? Como é que é isso? Eles torcem pro Grêmio de vez em quando ou não? Torcem pro Grêmio, acredite. Porque esses times, se bem antigamente aqui no Nordeste, como só se pegava as rádios do Rio e São Paulo, a maioria das pessoas torcia pelos times do Rio e São Paulo, mas agora não, agora, principalmente aqui na Bahia, Salvador é bem Bavi mesmo, ou é Bahia ou é Vitória. E assim, à medida que também eles vão conhecendo a história do Grêmio e vão fazendo amizade com os gremistas e confraternizando conosco, tenho certeza que sempre vai ter uma simpatia pelo Grêmio, pelo menos pelo pessoal que nos conhece, né? Então a gente vai fazendo o que pode. E outra coisa, Eduardo, eu sou que nem tu, eu não gosto quando falam do nosso ídolo maior, Renato, tá? Eu sou renatista. Aí sim, tamo junto. Ai, que maravilha. Gente, tá sensacional o programa, apesar de tudo que a internet nos proporcionou nessa manhã de hoje. Cara, tá sensacional o programa, tá um maravilhoso papo. E aqui, ó, estão fazendo uma outra pergunta muito interessante, o Lucas aqui, ó. Pergunta pra dona Mayra se domingo eles fazem churrasco tradicionalmente, que nós, ou preferem outra coisa? Como é que é a comida baiana? Tem uns acarajé, tem essas coisas aí, né? Como é que é a comida de vocês aí quando vão acompanhar o Grêmio?
Olha, é verdade. Aqui são as comidas fortes, né? Moqueca, mariscada, sarapatel, caruru, essas coisas assim. Mas em dia de jogo, eles são que nem a gente. Só que não é aquele churrasco da gente. É na grelha, cortado meio que em bife, né? Muita linguiça, adoram calabresa, como eles chamam. E assim vai, é a mesma coisa. Agora é muita cerveja, muita bebida junto. Mais ou menos como fica o entorno da arena, só que jeito de fazer é diferente. Mas eu acho que a maioria vai pro churrasquinho mesmo. E vocês têm um contato com o Anderson Balestra, lá que tem uma escolinha de futebol que é bem bacana, tem um projeto muito bacana ali pelo interior da Bahia, né, Mayra? É, em Santo Antônio de Jesus. Ele tem um trabalho bem bonito. Ele já botamos os guris deles de mascote num dos jogos do Grêmio também. Ele trouxe a gurizada toda, eles entraram. Foi muito legal. Muito legal, muito bom o trabalho dele. É sensacional. O pessoal não sabe, ele tem uma escolinha. A escolinha dele é tudo de Grêmio, azul, branco e preto. É bem legal também, espalhando o gremismo para as pessoas que são longe daqui, né? Isso que é o mais importante, é essa ajuda que vocês, os consulados, dão para o clube, né? O pessoal, e aí não digo só para a de consulados, aqui também, qualquer grupo que se reúne para curtir o Grêmio, ele dá uma importância para o clube em si, para a marca, para a divulgação, que às vezes o pessoal não se dá conta. E isso demanda muitos serviços. Como é que é para vocês conseguir aliar a vida normal com todo esse trabalho, né, do consulado, sendo que não, os consulados geralmente não se limitam só a torcer, mas também fazer uma função social muito grande para os outros? Dá uma palavrinha para nós sobre isso, Mara. Bom, você sabe que o trabalho consular, o departamento consular do Grêmio é fantástico, capitaneado pelo Hermes e pelo Beco. É um trabalho incansável, impressionante. Agora, com a Bela e a Eloni liderando os consulados femininos também, é uma coisa impressionante. Tanto é que antigamente, só quem tinha consulado eram os times do Rio Grande do Sul. E o trabalho foi sendo tão bem feito e espalhado pelo mundo inteiro que hoje existe com o nome de embaixadas. E aqui mesmo em Salvador, o embaixador do Palmeiras e do Cruzeiro nos convidaram e fizeram uma associação de consulados e embaixadas para a gente trabalhar junto. Nós tínhamos várias atividades a serem feitas em 2020, mas infelizmente não deu por causa da pandemia. Então, no dia a dia da gente, a gente divulga o Grêmio sempre, nós como cônsules, sempre, através de ações, através de juntar as torcidas, de toda hora estar mandando material. Hoje mesmo esse link do programa de vocês eu mandei para os 12 grupos que nós temos aqui, de listagem de torcedores que eu tenho, que nosso consulado tem aqui na Bahia. Então a gente vai divulgando o Grêmio, né, através de todo esse tipo, toda a rede social que a gente tem, Instagram, Facebook, tudo que a gente pode. E como eu disse para vocês, e a gente já fez muito trabalho social. Infelizmente, esse ano, pela pandemia, nós não fizemos muito, porque as pessoas ficaram muito abaladas financeiramente também, né? Ninguém podia se dar ao luxo de fazer grandes doações ou sair para dar um trabalho físico também, né? Que as pessoas têm que se preservar. Mas nós temos, assim, esperança que agora, a partir do ano que vem, quando a vida tentar se normalizar, a gente consiga fazer de novo esse trabalho social e de divulgação do Grêmio. Eu sempre digo, eu tenho duas grandes honras na minha vida. A maior honra que eu tive até hoje foi ser nomeada consuleza do Grêmio. Hoje eu sou diretora consular regional da Bahia. Mas, assim, ser consuleza do Grêmio, para mim, foi uma honra, assim, inacreditável, porque eu nunca me achei nem à altura e nem achei que estava perto de mim o Grêmio como ele se tornou depois que eu assumi o consulado. E a outra, a segunda grande honra foi ser rotariana, que eu também achava que nunca mulheres entrariam no Rotary, mas entraram e estão aí com força total. Boa, a audiência tá subindo, a galera tá chegando, vai deixando seu like, se ainda não deixou, porque ajuda bastante o nosso trabalho. Não esquece de te inscrever, se você é aí da Bahia, dessa terra muito boa, e ainda não te inscreveu no nosso canal, aproveita agora que tá nesse papo legal aqui com a Mayra e com o consulado,
te inscreve no nosso canal, porque tem conteúdo bom todo dia, você não vai se arrepender, e seja membro aqui da Rádio Pachola, plano Gauchão, plano Copa do Brasil, plano Libertadores, no Libertadores 13 benefícios, e tá chegando o sorteio em janeiro, hein? Em janeiro, duas camisetas 2020 para o grupo Libertadores e para a Gauchão e Copa do Brasil, aquela camiseta de 2019, bonitaça, com detalhe dourado, para vocês, janeiro tá chegando com muita novidade. Eu gostaria de te questionar, Maíra, seguinte, a gente conversou com o pessoal de Santos, com o pessoal de São Paulo, com o pessoal do Rio de Janeiro, né? A gente tava fazendo essas conexões aí, Brasil afora, e eu gostaria de te perguntar, como os baianos, o pessoal do Nordeste, vê o Grêmio? Como é que é a visão deles sobre o Grêmio? É, porque outros lugares do Brasil, em São Paulo, Rio de Janeiro, enfim, o pessoal respeita muito a tradição do Grêmio, né? Como é que é aí na Bahia essa relação dos torcedores dos outros times com o Grêmio, a instituição? Bom, o torcedor baiano do Bahia e do Vitória respeita muito o Grêmio. O que eles mais falam, o que eles mais admiram é a tradição copeira do Grêmio. Então, é um time de chegada, isso que eles dizem, né? Então, o Grêmio respeita, sempre se respeita o Grêmio. É, o Grêmio chegando, primeiro se respeita o Grêmio, que acha que ele vai chegar. E depois, quando ele chega, mais respeito ainda, porque ele vai disputar título. Então, agora, com essa era Renato, que nós ganhamos essa quantidade de títulos, nós estávamos em 4 torneios, chegando nas semifinais e finais. Estamos bem no Brasileirão, agora fomos eliminados da Libertadores. Mas isso tudo é comentário, a gente passa, eles, tem o Grêmio, hein, não deu, mas eu tenho certeza que o ano que vem vai dar, hein, agora Copa do Brasil, hein, quarta-feira estamos lá, hein, somos vocês, hein, e assim vai. Então, eles têm muita admiração pela campanha copeira do Grêmio. Que maravilha. Vamos falar um pouquinho desse confronto entre Grêmio e São Paulo, pode ser? Projetar um pouquinho, claro, junto com o consulado lá da Bahia, como é que eles estão vendo esse jogo entre Grêmio e São Paulo. Certamente, tu acompanhaste aí o primeiro jogo entre Grêmio e São Paulo, aquele 1-0, gol do Diego Souza. E aí, para esse jogo de volta agora, Maíra, como é que tu tá vendo o Grêmio? Eu acho que o Grêmio tem que entrar com sangue no olho, entendeu? Ele não pode esperar nada, ele tem que ir para cima. Então, indo para cima, pode acuar o São Paulo. O São Paulo tem um timaço, mas nós também temos um time muito bom. E se a gurizada quiser mesmo jogar, segurem. Porque eu acho que dá para a gente ganhar. Não vai ser fácil. Vai ser como hoje a nossa live, né? Cai, volta, cai, volta. Então vai ser difícil para nós. Mas nós vamos, nós estamos vencendo. Vai ser assim o jogo de quarta-feira. Boa, é isso aí. O Grêmio estava em 3 competições, né, anteriormente, estava tendo que mesclar muito o grupo, usar bastante o grupo de jogadores. E aí, como é que tu tá vendo, assim, esse grupo do Grêmio? Quem é que é o jogador principal? Eu não vou perguntar pro Dudu, porque eu sei a resposta dele, tá? Ele já tem a resposta na ponta da língua, eu quero ver se bate com a tua resposta. Quem é que hoje é o principal jogador do Grêmio? Ai, sabe que essa gurizada do Grêmio toda, eu gosto. Esse Alisson, eu acho que sempre faz falta, né? O Diego Souza tá numa fase maravilhosa. Chegou esse argentino agora para fazer sombra a ele. Então, o Grêmio sai ganhando com isso tudo. Na verdade, olha, eu vou te dizer, depois da saída do Cebolinha, eu não vejo assim, o cara do Grêmio. Eu vejo o grupo do Grêmio. Faço que nem o Renato, eu confio no meu grupo. Ah, que maravilha. Agora, que amigos de vocês, quem são os caras? Aqui o Dudu, eu posso responder por ele de olhos fechados. Diego Souza. Diego Souza, o homem é fã do Diego Souza, sabia? Eu sei. Isso aí. E tu, César? Cara, eu gosto muito do Jean-Pierre, mas eu sei que ele tá numa fase que não é das melhores, né? Então eu iria de PP. Eu sou a favor da gurizada. É isso aí. É os guri. O Jean-Pierre tá na fase Bruno Soneca, mas vai passar. Cara, aqui ó, na live, o Garotinho Pirado. Aqui em Pernambuco, eles não gostam muito dos gremistas. Eu morando aqui há 3 anos e já vi muita discriminação com os gremistas comigo. Já aconteceu os torcedores do Náutico, principalmente. Guriz, eu posso contar a nossa aventura na Batalha dos Aflitos? Lógico. Mas sim, nossa, história sensacional. Atenção, rapaziada, agora essa história certamente vai merecer o like de vocês. Deixa o like aí e se liga na história da Mayra, Batalha dos Aflitos, consulado da Bahia. Vai! Nós tínhamos ido umas rodadas antes para Recife para assistir Grêmio e
Esporte. E o Grêmio ganhou com o gol do nome com cara de índio, como é? Raoni. Com de índio. E na saída do estádio, os torcedores nos seguiram, foi uma confusão, jogaram lata de cerveja no nosso carro, a gente acabou entrando sem querer, olha, a sorte, o motorista ficou tão, era um táxi, ficou tão apavorado que ele entrou dentro de uma área militar, mas foi bom que a gente ficou protegido. Quando chegou na hora da rodada final, né, da Série B, o meu marido todo assim, não vamos, e a gurizada, meus cônsules adjuntos na época, vamos, nós temos que ir, claro, nós não vamos perder esse acesso. Aí nos juntamos com o consulado de Maceió, o consul na época era o Nivo Oliveira. Então, como é que nós vamos fazer? Ah, então a gente vamos de avião até de Salvador a Maceió, Maceió a gente vai no ônibus junto com o consulado de Maceió, vamos a Recife, tá? Tudo bem, fomos mais ou menos umas 20 pessoas daqui, mais alguns tantos de Maceió, chegamos em Maceió, fomos para o ônibus. Aí o pessoal do Grêmio já tinha pedido, tinha comprado ingresso para nós, a gente ia passar no hotel, pegar os ingressos. Íamos, assim, a ideia era ir no shopping, fazer um tempo, né, e depois ir para o estádio. Mas a torcida estava tão pilhada, que queria ir logo, né, para o estádio. E naquele dia, Recife era a capital brasileira do futebol, porque tinha dois jogos que decidiriam a Série B. Então, Recife vivia futebol. Passava na rua, era só gente com camisa do Santa Cruz e do Náutico, né? E aí nós fomos no nosso ônibus, e eu, como sempre, né, querendo dar instruções, olha, gente, por favor, não abram as cortinas do ônibus, porque a cidade toda vai ver que é o ônibus do Grêmio e tal. E acabou, ainda por azar, que o nosso motorista meio que se perdeu e acabou entrando numa rua, porque nós não íamos entrar pela entrada principal do estádio, né? A gente ia tentar uma outra entrada de visitantes. E ele acabou entrando nessa rua principal, que estava assim, gente, era um mar vermelho. E eu digo, ó, não abram a janela, mas sempre tem um curiosinho, né, que abre a cortina. Gente, na hora que abriu a cortina, que eles viram que era o ônibus do Grêmio, você sabe, assim, as ideias que a gente tem dos portugueses nas caravelas, vindo para o Brasil, naquele oceano imenso, que parecia uma casquinha de nós, éramos nós naquele ônibus no meio, e o pessoal empurrando o ônibus de um lado e para o outro, uma coisa horrorosa. Daqui a pouco eu vejo batendo no fundo do ônibus, eles arrombaram o porta-mala do ônibus e começaram a levar as nossas malas. Aí eu disse para o meu marido, ali a nossa mala, vai pegar ele, eu vou pegar, lá foi o cara com a nossa mala. E assim foi, nesse Inter, quem nos salvou, eu liguei para a segurança do Grêmio, era o coronel, Roberto, me ajuda, como é o nome do coronel? Roberto, como era o nome do coronel que nos ajudou? Elvio. Ajuda, Roberto, desculpa, ajuda. Desculpa, viu, guri? Tinha que pegar minha cola aqui com os estudantes. O coronel Elvio. Ah, o coronel Elvio foi sensacional conosco, né? Ele imediatamente mandou alguém nos resgatar. Aí chegou o pessoal, nos resgataram, e a gente saiu, tipo assim, nós estávamos perto da entrada do estádio, então não estava saindo um ônibus e entrar no outro, nós fomos a pé. Fizeram tipo de um corredor polonês de policiais e a gente no meio. Guris, vocês não têm noção. Se eu achava que eu conhecia palavrões, não, meu vocabulário ínfimo. Nós passando por aquilo, o pessoal dizendo horrores para nós, e nós com crianças no meio, tudo. Chegamos no estádio, entramos. Aí entramos e a nossa torcida, claro que fica um limite, né? Com a torcida deles, tem um gradil, assim, uma cerca, e ficava nós. Tá, entramos, né, com o coração na mão, ai, todo mundo assim. Entrando, começou a chegar a torcida do Grêmio, e eles começaram, e nós tínhamos levado em cima da nossa mala, eu tinha colocado as camisas que a gente tinha feito da Série B, com a nossa frase que o Roberto tinha feito, essa paixão não tem divisão, que acabou sendo, continua sendo o nosso slogan até hoje. Para dar, assim, para amigos que a gente fosse encontrar do Sul, outros cônsules, diretores do Grêmio, bom, eles pegavam, tacavam fogo nas camisas e jogavam na gente. Aí, caramba, o Roberto disse assim para mim, ah, que engraçado, né? Tacar fogo nas oficiais que a gente tinha botado para sair de noite, ninguém taca só nas do consulado. Tá, e aí começou o jogo. Bom, começou o jogo, aquele sofrimento, que vocês bem sabem como foi. E o que mais me chamou atenção, quando as pessoas me perguntam assim, o que que te impressionou mais do jogo do Grêmio? Fora os dois pênaltis, fora as expulsões, fora o gol do Anderson, que foi uma coisa notável, foi as pessoas sendo atendidas na beira do gramado.
o departamento médico do Náutico não tinha mais onde botar os torcedores que estavam se sentindo mal, eles botavam deitados, assim, fora do gramado, de frente para a nossa torcida, e atendia as pessoas ali, gente, parecia cenário de guerra. Chegou a me dar pena de ver aquele, o sofrimento daquela gente. Depois, quando aconteceu tudo, aquela confusão, tira o time, não tira, volta para o campo, nosso coração na mão, né? Porque nós não estávamos sonhando com o título, nós estávamos sonhando com o acesso, né? O acesso para nós já estava bom demais. E daqui a pouco, depois, no meio do o jogo do Santa Cruz, terminou antes, eles estavam dando volta olímpica, já com a taça na mão, se achando campeões, a gente ouvindo pelo rádio. E aí, quando acaba o jogo, o Grêmio é campeão da Série B daquela forma heróica, inacreditável, inacreditável. Eu faço que nem aquele zagueiro do Grêmio, acho que é Luiz Fernando, o nome dele, Luiz Fernando, que depois que foi dar entrevista, ele disse, olha, eu vou contar para os meus netos que a gente ganhou com um time de futebol society, e ele vai dizer, bah, vô, como tu é mentiroso. E eu tô assim, eu vou contar para os meus netos, ele diz, ah, vó, para, não, pelo amor de Deus, não vem com essa. Então foi assim, depois do jogo nós tivemos que esperar o estádio esvaziar, porque a torcida saiu, eu acho que eles nem saíram tão raivosos, eles saíram arrasados. Aí a polícia nos levou até o ônibus e do ônibus nós fomos para dormir em Maceió. Então, aí nós, no nosso caso, a única mala que não acharam foi a nossa, então nós passamos, nós tínhamos levado assim coisa para passar um domingo bonito em Maceió, nas praias, né? Então tivemos que esperar o supermercado abrir, porque era domingo, não se abria naquela época, acho que nem abria a loja naquela época, sabe, domingo, para comprar camisa, comprar roupa de baixo, e depois passamos um tempão assim, cadê aquele perfume? Ah, tava naquela mala. E o carregador de celular, bah, tava na mala. Mas tudo valeu a pena, essa perda toda valeu a pena por causa do ganho do título. Foi uma coisa inacreditável. Se tu me perguntar, olha, tu já viste o Grêmio, qual foi o título mais importante da história do Grêmio, eu vou te dizer. Depois para mim, primeiro em importância, foi o brasileiro de 81, que aí o Grêmio deixou de ser time pequeno. É um divisor de águas. E depois essa conquista da Série B, que é uma coisa histórica, gurizada. Eu gostaria de pedir para Eduardo Andreotti uma salva de palmas. Sensacional! Que história espetacular, né, Dudurô? Batalha dos Aflitos foi foda, né, Dudurô? Pô, demais. Muito legal ouvir isso, né? Todo perrengue que o pessoal passou, né? E não foi só dentro de campo, foi fora de campo também. O torcedor que lá estava também passou por todo um perrengue, né? Foi uma batalha dos aflitos não só para os jogadores, mas também para o pessoal da torcida, né? Verdade. A galera aqui na live, ó, Mayra, mas que história emocionante. Toda vez que eu assisto os lances da Batalha dos Aflitos, o Edson Mário Biondo, que é membro da Rádio Pachola, toda vez que assiste os lances do jogo dos Aflitos, corre algumas lágrimas. Deixa eu ver aqui, ó, quem mais me arrepia até hoje com essa história. Que história emocionante, ainda bem que tá gravado. A galera adorou a tua história e, meu, foi um momento muito impressionante da história do Grêmio e do futebol mundial, né? É aquela coisa, o inacreditável, na acepcia da palavra, ela com certeza resume tudo que aconteceu naquela tarde, início de noite, lá em Pernambuco, né? Foi inacreditável tudo que aconteceu. Eu queria agradecer muito vocês essa oportunidade que vocês estão nos dando da gente contar isso para as pessoas, né? Para mostrar o que isso aconteceu conosco. Não é que tenha sido importante por causa da gente, mas porque é uma coisa realmente diferente que aconteceu e num jogo tão difícil como foi esse. Então, muito obrigada a vocês por estarem dando visibilidade ao nosso consulado. Da gente contar o que a gente faz, o que a gente enfrentou, e queremos nos colocar à disposição de vocês sempre que vocês precisarem, nós estamos às ordens, vai ser sempre um prazer conversar com vocês. Obrigada do fundo do coração. Eu sei que não terminou ainda, mas eu quero agradecer no meio. A gente que agradece demais a tua participação, vocês terem aceitado aqui participar com a gente, ó, e a gente faz aqui os cortes, né, do programa. Essa parte com certeza vai virar um corte do programa e vai estar lá na nossa rede social, e aí eu dou uma missão, tanto pro pessoal do Consulado da Bahia, quanto pro pessoal que tá na live aí também, vai lá no corte depois e espalha essa história para chegar pro máximo número de gremistas possível, porque isso é Grêmio. Isso é Grêmio, é tá na boa, tá na ruim, sorrindo, comemorando o título, tá chorando junto com o time, isso é o Grêmio, né, Dudu? É, cara, não, isso certamente é pros cortes, é uma história sensacional, maravilhosa, boa de ouvir, né, muito legal mesmo.
E não tem que agradecer, né? Acho que, na verdade, a gente que agradece aqui, eu não falo nem pela rádio, mas eu falo como gremista e a gente sabe da importância que não só o consulado de vocês tem, mas como todos os outros consulados têm pro Grêmio, porque eu já falei isso aqui, eu repito, é muito importante para espalhar o gremismo, para espalhar essa ligação que a gente tem com o clube que a gente gosta tanto. E, enfim, cara, é muito importante, a gente que agradece por tudo isso que vocês fazem. Que maravilha, então. Gente, 11 horas mais 22 minutos, a galera com certeza gostou muito. A galera que tá te agradecendo aqui, ó, Maíra. Que mulher fantástica, obrigado a você, valeu, dona Maíra. Você, eu não sei se você acompanhou um pouco o chat, enfim, ali, da transmissão. Congela, Gus. Talvez seja uma questão de transmissão aí, mas muita gente sempre mandando mensagens positivas e agradecendo o trabalho de vocês. Eu acho que dessa maneira é a melhor maneira pra gente finalizar esse papo, né? Agradecendo, dando um sonoro muito obrigado por tudo que vocês fazem pelo Grêmio aí na Bahia, tão longe aqui de Porto Alegre, não tendo a oportunidade que a gente tem, né? Que nós somos privilegiados de estar aqui do lado do Grêmio, né? Não tendo essa oportunidade de estar sempre na arena, de acompanhar sempre o Grêmio. Muito, muito, muito obrigado por esse trabalho aí do Consulado da Bahia, que é importantíssimo. Por isso, quando vierem à Bahia, avisem a gente com antecedência para a gente se encontrar, para a gente trocar experiências, para a gente se serenear vocês por aqui, por Salvador, viu? Vai ser um prazer. Queria agradecer Cleitinho, meu amigo, que intermediou grande a gente, Cleito. Né? Um beijo grande para ele. Grande, Cleito. Beijão, Cleito, meu grande amigo, meu irmão, Cleito. Essa baita gremista nos fez esse contato com a Mara e agradeço muito ao Cleito também por isso. Gurias, antes de terminar, me digam qual é o score de vocês para amanhã. Ó, baita pauta. Ai, cara, eu sabe, Dona Maíra, que eu sou um torcedor meio cagão, assim, sabe? Eu sou meio medroso. Então, eu acho que amanhã um empatezinho tá de bom tamanho. Um 0x0, 1x1, tá de bom tamanho. A gente ganhou aqui e passa pra final com tranquilidade. Eu só não acredito num placar elástico do Grêmio, de verdade. Eu também não. Uhum. Mas assim, ó, um empatezinho pra mim tá ótimo. Eu acho que vai ser o Grêmio sai ganhando de 1x0. Né, lá no final do primeiro tempo, segundo tempo, pressão de São Paulo, pressão de São Paulo, aos 49, alguém dá um balão, a bola cai no pé do PP, ele mata o jogo, 2x0 já é. Mas o primeiro gol foi do Diego Souza, né, Eduardo? Não, sem dúvida, o Diego Souza tem que fazer o dele, né? Aqui em casa também, nós vamos de 1x0, Roberto e eu 1x0 pro Grêmio. Gol de quem? Gol do Diego Souza. Olha aí, ó. Sensacional. Ai, ai, que maravilha. Muito, muito obrigado pela tua participação, viu, Maíra? Obrigado pelo trabalho de vocês. E qualquer hora a gente se encontra ou aí na Bahia, ou aqui em Porto Alegre, depois que tudo isso passar, né? Depois que tiver a bendita vacina aquela, a gente se encontra pra dar aquele abraço de gol, pode ser? Inclusive, pode? Né? Inclusive, se vierem pra cá, já tá convidado pra participar do programa aqui nos estúdios, aqui conosco, aqui, que vai ser muito bacana. Ai, que bom, que honra. Então, ó, gurias, muito obrigada. Um beijo grande, cheio de axé para vocês. Muita saúde, muita força, foco, fé. E o principal para o ano que vem, esperança. Isso, obrigado. Boa. Muito obrigado pela tua participação. Um beijo para todos aí, para a família, para o pessoal dos consulados aí. Muito obrigado. Deixa eu mostrar. Esse é o cônsul de Salvador. Ó, é meu marido. Tá marido aí, homem. Não é Marido não é parente. Um grande abraço aí, pessoal. Obrigadão pela moral aí. Beijo, tchau. Abraço. Tchau, tchau. Que baita papo, né, Dudur? Meu Deus, sensacional, né, Dudur? Muito legal, cara. Essa parte do programa tá cada vez mais bacana, né, cara? Pessoal muito bacana, muito simpático, muito solícito e que ajuda muito o Grêmio, né, cara? Eu não canso de falar a importância do pessoal dos consulados e não só dos consulados, é o pessoal aqui de Porto Alegre também
pessoal das sedes, né, cara, que nem meus amigos da sede lá dos campeões, o pessoal lá do canteiro, o pessoal do Paradouro, enfim, cara, toda essa galera aí, sede do Vale, enfim, toda essa galera que se reúne com o objetivo de torcer pro Grêmio, simplesmente em nome de uma paixão, simplesmente em nome do amor ao clube aí e de tudo que a gente gosta de fazer. Bom, é isso aí, rapaziada, a gente já passou dos 300 likes, vamos chegar até 500, com certeza hoje não foi dos melhores dias na questão da internet, mas com certeza foi um dos melhores programas do Redação desde que iniciou aí há 3 semanas. Sensacional esse papo aí com a Maíra, pessoal lá do Consulado da Bahia. 11 horas mais 27 minutos, a gente chegou até aqui, ó, para Carway. O seu carro ideal precisa de estilo e tecnologia? Então siga as dicas do chefe e acerte em cheio, passe na Carway e aproveite o maior estoque à pronta entrega do Rio Grande do Sul para começar o ano com Creta Attitude a partir de R$ 75.900. Ano novo, carro novo, tá esperando o que para fechar negócio? Siga as dicas do chefe, passe na Carway, em Porto Alegre, aqui na Avenida Ipiranga 5570, também em Novo Hamburgo, Canoas e Bento. Perceba o risco, proteja a vida. E também falamos para Sul Bronze, máquinas de bronzeamento feita pensando em ti que quer abrir uma estética com uma das maiores fontes de renda entre o público feminino atualmente. Comercializamos máquinas de bronze e prestamos serviços de manutenção para quem já tem essa máquina. Além disso, trabalhamos com diversos acessórios como biquínis prontos, fitas e muito mais. Nos visite no centro de Porto Alegre ou chame no WhatsApp. Atenção, 519-9402-9393. O futuro é aqui e agora, vem com a Sul Bronze. O que foi, ô Dudu? Tô olhando os comentários aqui, tá bem engraçado. Deixa eu ver aqui. Ai, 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 a galera é sensacional. A galera é sensacional aqui nos comentários. Gurizada, seguinte, eu quero deixar pra vocês a chamadinha do jogo de amanhã da nossa transmissão aqui da Rádio Pachola. Fica com a nossa chamada que tá sensacional. Segura aí, ó. De uma Copa do Brasil não estão somente dentro das quatro linhas. Contra o São Paulo, terá que ser assim. Contra tudo e contra todos. Independentemente de qual dificuldade se apresentar, o Grêmio precisa encarar e passar por cima, como sempre fez. Vem com a Pachola para chegar em mais uma final de Copa. O pré-jogo começa às 8 horas da noite, com muita informação, opinião e resenha. Em seguida, tem a jornada mais pequente, a partir das 9h15. E fechando a programação, tem o pós-jogo, logo depois da partida. A narração é de César Weiler, a reportagem e a interatividade são com Mário Godoy e os comentários são com Eduardo Andreotti. Bora sacudir o povo azul com a Rádio Pachola. É o Grêmio, não adianta. É, rapaziada, a gente tá de volta aí, ó, espero que não tenha travado nada pra vocês, porque pra nós aqui tava tudo certo. Se caso tenha travado algo aí, vocês nos avisem que a gente passa de novo a chamadinha, que tá ficando cada vez mais legal, cada vez mais profissa, né, ô Dudurô? Tá redondinha a chamada, né? Pô, tá bacana demais, cara, tá muito legal mesmo, eu gostei muito. E vai assim, vai indo, né, cada vez mais, e vamos ver, né? Amanhã como que vai ser, cara? Que olha... Aí o Dedê Tricolor falando, mandar um salve pra Gravataí. Um abraço, Gravataí. Vamos, dali. Vamos. Ó, aqui, ó, eu quero pedir pra vocês, porque eu vou mandar uma rodada de salve e abraços aqui, tá? Uhum. Porque vocês merecem demais, tá? Hoje, 11 horas mais 30 minutos e vocês estão aqui com a gente segurando na audiência. Vocês são foda, gurizada. Obrigado por vocês todos estarem aí. Deixa o teu like
e depois deixa a cidade de onde você está falando, que eu quero mandar um abraço para ti, que tá aí do outro lado. E aqui, ó, conforme prometido, eu vou pegar aqui no meu Instagram, o @cesarweiler. Você me segue lá que eu mando um abraço. Como essa galera aqui que me seguiu, ó. Ih, a lista tá grande, rapaz. Luiz Carlos 9697, o Matheus _S Silva, o Pedro Matos com 2 T's e 2 S's, o Brian Brian _ Oliveira 00, o Igor.Rosanelli 7, o Adrian Borges 15, o Felipe Stringini, eu acho que é assim o teu nome, o Saranda 697, o Paulo Dias 7, o Paulo FH32, a Samantha Dias e o M.Rafa Moreira. Que galera que me seguiu lá no @cesarweiler, é Cesar, W-E-I-L-E-R, me segue lá que eu mando um abraço. Quer mandar um abraço pra galera também, Dudurô? Claro, cara, pro Adrian Borges 15, Igor Rossanelli 7, a Nadi Cortese, o João VBS 0504, o Kevin Ribeiro, acabou de mandar uma DM aqui pedindo salve pro Kevin, tá sempre junto. Quem mais? O Paulo FH32, o Mídio Emídio e também o G4 Juba. Valeu, gurizada, por terem seguido aí. A gente gosta muito disso. Obrigado pela moral. E vou seguir aqui nos abraços pra galera que já mandou o nome da sua cidade. Igor Castanho, salve para Palmeira das Missões. Salve, Palmeira! Palmeira das Missões é Grêmio. Ó, Salvador, Bahia. Sandro Stengler. Tengleder, eu acho que é assim teu sobrenome. O Lucas Alves, Rosário do Sul, salve. Bruno Souza, salve, salve. É membro aqui da Rádio Pachola. Tem prioridade, Pato Branco do Paraná é Grêmio. A Fábio tá aqui, ó. Salve pra Santo Cristo. Salve, Fábio. Beijo pra ti. Estamos com saudades. Arthur, salve pra São Lourenço do Sul. Salve, Criciúma, o Maicon Alessio. Quem mais por aqui, ó? O Carlos Henrique Portão é Grêmio. Caio Guimarães, Floripa é Grêmio. Que rapaziada que tá fora do Rio Grande do Sul e tá nos acompanhando, obrigado. Valeu demais pela sua audiência. Deixa o teu like se ainda não deixou. Te inscreve aqui no canal, ó. Te inscreve aqui no canal, porque a gente tá batendo importantes metas, hein? Quem sabe depois de amanhã, depois do jogo do Grêmio, a gente já consiga bater 115 mil inscritos. Cara, faz aí poucos dias que a gente bateu 100 mil, a gente já tá chegando a 115, tudo isso foram vocês que fizeram, gurizada, isso ajuda bastante o nosso trabalho, claro, né? Seja membro, se você quiser ter mais benefícios, tá mais perto ainda aqui da gente, da Rádio Pachola. Tem plano Gauchão, tem plano Copa do Brasil, tem plano Libertadores. Ali no Libertadores, R$29,90, uma barbada, cabe no teu bolso, é mais barato que a tal da Netflix. Você vai ter 13 benefícios e tem sorteio em janeiro de 2 camisetas 2020 pra galera era do Libertadores e do Gauchão e Copa do Brasil. Tem a camiseta de 2019, bonitaça, eu tenho ela, o detalhe dourado, bah, é sensacional, tem muita novidade chegando pra vocês. Ufa! Tá, deu até canseira agora pra falar, ô Eduardo. É, se cuida dessa garganta que vai narrar o gol do Grêmio amanhã, hein? Cuidado. Espero que sim, cara. Espero não, que não, sim. Vai narrar, certo. Super chat aqui, ó, do De Felipe. Eu acho que é assim o teu nick. Deixou R$2 aí pra gente. Valeu, Felipe. Se o Grêmio passar para a final, vou mandar 100 pila. Tá aí, ó. Tá feita a promessa. Tá gravado. Mas na minha conta é isso. 165 pessoas neste momento são testemunhas, né, o Dudurô? 100 pila na tua conta? Na minha conta lá. Te mando o Pix aí, é tudo nosso. Precisando pra tomar um negocinho na beira da praia aí, que olha... Tá feia, coisa. Que maravilha. Vamos tocando o barco aqui, ó, rapaziada. Vamos dar uma passadinha na nossa enquete, no nosso Fala Povo Azul, porque eu quero atualizar os números lá com vocês. E tá na tela aí, ó. Torcedor gremista, caso o Jeromel não tenha condições de atuar na quarta-feira contra o São Paulo, quem deve ser o substituto? 3 opções que a gente elencou. Passamos aí dos 900 votos lá no Twitter e falta 3 minutinhos pra se encerrar. Corre lá. Corre lá no Twitter que já vai se encerrar a enquete por lá. Rodrigues, David Braz ou Paulo Miranda? Rodrigues ainda lidera com 88,4%. E também passando aqui, ó, no YouTube, a gente deixou lá na comunidade do YouTube a mesma enquete e lá já passou dos 2.300 votos, hein? E o Tonhão, o Rodrigues, segue como primeira opção aí para 82%, um pouco mais abaixo aí a opção por Tonhão lá na comunidade do YouTube. Valeu!
É, rapaziada, a Fabi não tá aqui hoje com a gente, mas a gente vai tentando atualizar as notícias pra vocês também da gurizada da base, do futebol feminino, enfim, tudo que vai acontecendo no Grêmio. Essa parte do programa às terças-feiras sempre acontece com a participação da Fabi, mas hoje a gente vai também tentar fazer as vezes de Fabi. Tá certo que a latinha não é nem um pouco parecida, né, o Dudurô? É, levemente... levemente diferente. É, levemente. É. Leve. Levemente diferente. Mas a gente vai tentando seguir por aqui, ó. Lá no futebol feminino, teve renovações importantes, viu? As meio-campistas Pribac, inclusive ela marcou o gol de pênalti na final do Gauchão contra o Sport Clube. A Pribac e a Marisa renovaram com o Grêmio para a temporada de 2021. Ambas são destaques aí das gurias gremistas. E também mais renovações no futebol feminino. O Grêmio anunciou também a renovação das goleiras, a Raíssa e a Lorena. A Raíssa teve problemas lá do bichinho da goiaba, né? Pouco antes da final do Campeonato Gaúcho, aí jogou a Lorena, que vinha sendo a goleira reserva da Raíssa. Mas as duas renovaram para a temporada de 2021, até o final do ano de 2021, aí reforçam também o futebol feminino do Grêmio. Também para a base do Grêmio, temos algumas novidades que a gente pode até discorrer um pouco melhor também, né, Dudurô? Que é o seguinte, a gurizada do Sub-20, o Grêmio começa a disputa das quartas de final do Campeonato Brasileiro Sub-20 contra o Corinthians. O jogo acontece amanhã, o famoso hoje, no caso, né, às 16 horas, às 4 horas da tarde, no estádio Parque São Jorge. O Sport TV e também a CBF TV anunciaram a transmissão da partida. A gurizada do Sub-20 aí que vai jogar, e tem uma gurizada boa tanto no Sub-17 quanto no Sub-20 e até na transição, gente boa pra subir, que até pode ser aproveitada no ano que vem, 2021, né, Aldo Duro? É, cara, a gente precisa dessa gurizada aí pro ano que vem, que vai ter espaço pra todo mundo, um ano de calendário cheio, né, cara, se Deus quiser, com mais uma Libertadores... Né, a gente vai ter aí o Gauchão, que vai dar para testar muito essa gurizada aí, né? Enfim, vamos ver o que vai dar, principalmente para essa galera aí, tipo, que já tá mais amadurecida aí, que provavelmente ano que vem vai ter mais chances, que é o caso do nosso Juan, que jogou agora. O Juan, tem o nosso Lucas Araújo, que a gente espera ver mais. O próprio Elias, enfim, né, cara, e lembrando que esse ano é um ano que não tem a Copa São Paulo de Futebol Júnior, né, que é um lugar que a gente sempre dava uma olhada na gurizada da base. Pois é, né, cara, e aí imaginar um pouco esse final de temporada de 2020, começo de temporada em 2021, vai ficar tudo meio embolado como vem acontecendo desde essa volta do futebol em 2020, né? Vai ser a diferença de dias, é questão de uma semana entre uma temporada e outra. Isso. Como é que tu tá imaginando esse começo de gauchão pra 2021? Acho que o Grêmio vai fazer um time bem alternativo no mínimo, né? Eu acho que o Grêmio vai, até porque as férias dos jogadores foram durante a pandemia, né? Então geralmente aquelas férias que iam no final do Brasileirão, né? Lá pelo dia 5, 7 de dezembro, da representação ali na primeira semana de janeiro, não vai ter, mas o Grêmio deve dar uma parada ali no final da... Se Deus quiser, depois lá da final da Copa do Brasil, o Grêmio deve dar um descanso para os jogadores e, enfim... E recondicionando fisicamente os jogadores e botando muito essa gurizada da base aí pra ver o que vai dar. Eu acho que vai ser um misto, mais ou menos, como que foi desse início desse ano. O Grêmio deu uma bela mesclada ali, né, cara? Teve jogos que foi só a base, teve jogos que veio titular, enfim. É aquela coisa do gauchão que a gente mais ou menos já sabe como é que é, né, César? Boa, Dudurô. Continuar aí falando sobre a gurizada... Mas aí trazendo já para a equipe profissional, e eu gostaria de tratar contigo, Dudu, uma fala do Renato Portaluppi, 11 horas mais 40 minutos, a gente tem ainda 20 minutos de programa, e dá tempo para a gente comentar sobre isso e voltar aí a projeção do jogo Grêmio e São Paulo. O Renato falou sobre o futuro do Grêmio, né? Uhum. Ele falou o seguinte: vivo falando para o presidente...
para o presidente, né? Como o Renato gosta de falar. Tanto o Juan quanto o Tonhão, né? Tanto o Juan Tressoldi. O Antônio. Quanto o Antônio, né? O Tonhão, ou o famoso Rodrigues. Tonhão para os íntimos, né? Tonhão para os íntimos. São jogadores que no futuro formarão a dupla de zaga do Grêmio. Tonhão, que já foi centroavante nos seus tempos áureos de base, né? E depois, né, virou zagueiro. E o Juan Tressoldi, que tá aí começando a ganhar algumas oportunidades aí quando acontece de ter a necessidade de um zagueiro alternativo. Juan e Rodrigues podem, sim, no futuro formar a zaga do Grêmio, Dudu? Ah, cara, eu acho que pelo que eles vêm demonstrando, e é claro que a amostragem do Rodrigues é muito maior do que a do Juan, porque o Juan, né, apareceu somente agora no time profissional, pelo menos jogando, né? A gente olha uma qualidade nos dois, né, cara? Agora, se vão vir a ser titulares ou não, é só o tempo vai dizer. Mas que até agora demonstraram ter condições, e aí vão ter um gauchão todo pela frente para poder demonstrar que se realmente tem condições ou não, é o que a gente vai ver. E aí, lembrando que o gauchão é aquele campeonato que não dá para dizer se o jogador serve, né? Mas dá para dizer, ver se o jogador não serve pro grupo, né? Se o cara não jogar o gauchão, tu já vê que ele não serve. Mas ele jogando o gauchão não quer dizer que ele tenha condições de ficar, né? Boa, seguindo por aqui então, eu também acho, tá? Também acho que aí o gauchão vai ser alguns testes importantes, enfim. E, meu, eu sou sempre a favor da gurizada da base, meu. Antes ali até perguntaram, né, pra gente, a dona Meira perguntou quem seria o principal jogador, enfim. Cara, eu gosto pra caramba da base e sempre vou defender a gurizada da base. Claro que os guris também, né, ô gurizada, vocês têm que se ajudar, né? Algumas vezes tem que manter o foco, né? Tem que manter a pegada, né? Não pode deixar a hashtag aos guris subir a cabeça. Tem que manter a pegada, tem que manter o profissional sempre acima de tudo. Mas eu vou sempre defender a gurizada da base. Eu acho que o futuro do Grêmio também para a linha defensiva pode sim passar pelo Rodrigues e pelo glorioso Juan. Seguindo aqui, ó, meu... Eu peguei uma notícia do São Paulo, tá? E a gente pode começar a falar sobre esse São Paulo e Grêmio e projetar um pouco a equipe do São Paulo para esse confronto contra o Grêmio. O São Paulo vai ter um desfalque importante, não fundamental, mas eu diria importante. Desfalque no São Paulo, desfalque no adversário. Após realizar exames na última segunda-feira, foi confirmada a lesão no músculo adutor da coxa esquerda do atacante Pablo. Consequentemente, o atleta está fora da decisão contra o Grêmio, válido pela Copa do Brasil. Essa decisão aí, portanto, Pablo, atacante que vinha sendo alternativa no São Paulo, né, não vinha sendo titular porque o Luciano está numa fase iluminada, Pablo não vai poder jogar. Então, se tudo não estiver certo com o Luciano e tiver que jogar outro jogador, a alternativa não será Pablo, Dudu. Pablo, bom jogador, né, cara? Aliás, tá certo que o São Paulo pagou muito caro por ele, né? Um jogador seu caro do Atlético Paranaense, mas enfim, é um bom jogador. Ainda não deu toda a resposta do dinheiro investido, mas é um bom jogador e ficar de fora. Aí perde uma bela opção o Fernando Diniz, né, cara? E, cara, já entrando nesse assunto do jogo, muito foi falado na declaração do Renato antes do jogo do Santos, aquela história de ser o melhor time do Brasil. Ah, é que isso aí serviu para motivar os jogadores. Surgiu a informação que o São Paulo tinha antecipado um pagamento aí, visando a passagem para a final da Copa do Brasil. E aí, isso aí vai servir de motivação também? Qual é que é? E aí, como é que fica, cara? Porque deve ser uma questão seguinte. Porque se o Grêmio fala, vão usar isso aí. Ah, não, olha, isso aí motivou o Grêmio. Agora, se o São Paulo passa, vamos dizer o quê? Que o presidente motivou os jogadores do São Paulo por já confiar na passagem da final. É sempre aquela jogadinha que a gente não sabe, né? Que esse papo motiva de não motiva, que só aparece quando dá certo, né? Quando é errado, não tem capitão fazendo discurso bonito, não tem frase no vestiário, não aparece nada, né? Fala, Zezé. Bom dia, cara.
Mais ou menos nessa pegada, né, Dudu? A gente sabe que futebol profissional tem dessas, né? Tem muita grana envolvida, enfim. Questões que nem vale a pena entrar muito no mérito, porque cada um sabe do seu, cada um sabe o que é importante pra si. Mas claro, cara, a gente tá sempre com essa visão do torcedor, porque a gente paga pra jogar, Dudu. A gente paga pra jogar aqueles 10 pila, aqueles 15 pila, pra jogar uma várzea ruim com os nossos amigos, que sempre tem um ruim de bola que a gente bota no time, no caso dos meus amigos é eu, mas a gente paga pra jogar o quanto que a gente não pagaria pra jogar no Grêmio, se fosse o caso, velho, entendeu? E tem os jogadores que têm essa condição diferente, digamos assim, a gente não entende muito quando essas coisas acontecem, mas acontece, tem muita motivação externa que às vezes os caras precisam, não é só esse azul, preto e branco que a gente gosta tanto, né, Dudu? É, cara, e aqui tem uma declaração aqui do Fernando Diniz, que o São Paulo chegou aos 98 gols, né? Eles querem bater os 100 gols e realmente precisam de 2 gols para passar o Grêmio, né? No caso, né? Um só no, seria para os pênaltis. Aqui diz o Fernando Diniz, diz assim, aspas para Fernando Diniz, diz, para a quarta acho que temos que manter a postura. Somos agressivos, mas com cuidados, porque do outro lado tem uma grande equipe com um grande técnico. Temos que fazer de tudo para ter uma grande noite na quarta-feira, tanto para atacar como para defender. O que nos deixa claro que o São Paulo não vai abrir mão do seu estilo de jogo, assim como não abriu na quarta-feira passada, e o Grêmio também não, né, cara? O Grêmio vai continuar, eu não imagino um Grêmio fechado na quarta-feira esperando o São Paulo atacar. Eu acho que o Grêmio vai propor o jogo também, vai ser aquele jogo como foi o de quarta-feira passada, César. E aí tem uma questão interessante até pra gente pensar no São Paulo, né? Porque o Reinaldo não vai estar participando da partida, né, Dudu? O Reinaldo foi suspenso pelo cartão amarelo e ele não vai estar à disposição. Quem é que o São Paulo poderia colocar ali naquela esquerda, do Nhonho? Até abraço pra ti, Nhonho. Tava comentando ali na nossa live a questão do Léo Pelé ou do Vitor Bueno. Vitor Bueno é aquele meio atacante, centroavante, né? Surgiu muito bem no Santos e agora tá lá no São Paulo. Se ele entrasse, mudaria um pouco o esquema, teria que ser mudado algumas peças, talvez o Daniel Alves cumprir uma função um pouco mais defensiva, enfim. Ou o Léo Pelé, que aí só trocaria 6 por meia dúzia. O que tu acha que o Diniz poderia fazer nesse sentido aí pra repor a ausência do Reinaldo, Dudu? Cara, eu acho que assim, ó, se fosse um outro jogo, se fosse um jogo de brasileirão, de meio de tabela, enfim, eu acho que ele até poderia pensar em umas alternativas mais criativas, mas como é um jogo de decisão e ele tem um time dele, ele confia no time dele, o time dele é um time que vem jogando, eu acho que ele se mantém no esquema e vai trocar 6 por meia dúzia mesmo, cara. Vai botar o substituto natural, o Léo Pelé, do Reinaldo, que é peça muito importante no time de São Paulo, né? Uma das peças fundamentais aí desse time do Diniz, porque o Reinaldo ataca praticamente o tempo inteiro como um ponta ali do lado esquerdo, bate pênalti, enfim, um jogador bem interessante para a ofensividade do São Paulo. Vamos tocar o barco por aqui e aí falar um pouco de Grêmio, né? Para seguir tentando montar esse time, esse provável Grêmio de jogo contra o São Paulo. E falando especialmente de zaga agora, Dudu. A provável zaga do Grêmio para essa decisão contra o São Paulo. É que diante do São Paulo a expectativa é que a dupla de zaga do Tricolor seja formada por Rodrigues e Kahneman. Será a quarta vez que essa dupla atua junto durante a temporada de 2020. Aqui nessa notícia, né, que inclusive está lá nas nossas redes sociais, se coloca a possibilidade maior do Rodrigues, claro, contando já com o Jeromel não tendo condições, né? O que a gente repete, né? Vai ser mistério até 45 minutos antes da partida, como bem disse o Renato Portaluppi. Porém, aí trabalhando com as alternativas, as possibilidades, a maior possibilidade, a possibilidade mais forte é que Rodrigues atue do lado do Kahneman para começar a formar essa zaga do Grêmio, né, Dudu? É, cara, eu imagino assim um São Paulo com o Volpi, o Juanfran, o Bruno Alves, Arboleda e o Léo Pelé na esquerda, né? Luan, Daniel Alves, o Igor Gomes. Isso.
e também o Sara, né? E na frente o Luciano e o Brenner, né? Eu acho que é bem simplesinho em São Paulo, como foi na quarta-feira. E o Grêmio também imagina dessa maneira. Falta a dúvida realmente entre o Rodrigues e Jeromel. E no meio campo a dúvida entre se o Michael vai ter condições ou não, né, cara? Foi uma questão que eu ainda não conseguia descobrir. Provavelmente o Michael não jogue, mas há uma esperança ainda, né? No jogo passado houve informação que o Michael talvez tivesse condições de jogar na quarta-feira. Não foi confirmado ainda isso. A gente aguarda. Então, e na direita lá, eu acho que a gente vai com o Alisson mesmo, cara. Porque o Alisson se portou muito bem, né? Nesse retorno contra o Atlético de Goiás. E não deve ter dificuldades para reassumir essa posição de titular no Grêmio. Tá, então a galera pode também comentar quais são as possibilidades que vocês acham mais viáveis aí, ou que vocês colocariam em campo, porque eu quero sim pegar o comentário de vocês também. Os membros continuam meio quietinhos aí, não aparecendo muito. Vamos lá, gurizada. Praia, será? Eu acho que sim, eu acho que a gurizada tá de folga, a gurizada tá na praia, sei lá, na casa de parente, não sei o que tá acontecendo, mas eles não estão muito ativos no programa de hoje. Deixa eu ver aqui os comentários da galera. O Caio Guimarães, ele colocaria um 4-1-4-1 com o Lucas Silva de líbero e um volante. Também uma boa para usar em São Paulo. 4-1-4-1 com o Lucas Silva ali fazendo aquela função do 1 depois da linha dos zagueiros. Gosta dessa ideia, Dudu? Não. Não, curto, cara, e grosso. Acho que a gente já fez isso. Acho que num sistema emergencial funcionou até. Mas não é o momento de mudar, né, cara? Acho que o Grêmio tem que ir com o que tem. E se a gente não tem volante, azar, vamos ter que ir sem volante. E aqui, César, encerrou a nossa votação aqui no Twitter, querido. É, deixa eu pegar aqui então. Quase mil votos, então. 945. Tá aí, ó, tá na tela. Ficou azul o nome do homem, Rodrigues. Foi a opção de vocês, gremistada, que votaram lá no Twitter. 88% dos 445 votos selecionaram Rodrigues como a melhor opção para o lugar de Jeromel, caso ele não tenha possibilidades de atuar. E já aproveitando, então, que tu puxou a enquete no Twitter, ô Dudu, eu vou lá pro YouTube e confirmo que com 2.600 votos neste momento, Tonhão, o Rodrigues, o Antônio para os íntimos, isso está aí, na frente de David Braz e Paulo Miranda da mesma forma, um pouco mais abaixo, com 82% dos votos. É a nossa enquete no Twitter e também na comunidade do YouTube. Lá no Twitter já se encerrou. Se você quiser ainda dar a sua opinião, vai lá na comunidade do YouTube e vota lá também, belezinha? Eu vou pegando aqui alguns comentários, se vocês quiserem colocar aí de time do Grêmio, que eu vou colocando aqui na live pra todo mundo, tá certo? Isso, o Joey Esperafico, Alisson é bom jogador, sempre regular pra bom. Cara, o Alisson foi muito bem no último jogo. E os caras estão comentando aqui que eu tô bebendo água que o passarinho não bebe. Cara, depende, até gostaria do passarinho, né? Mas tá cedo, né, cara? 11 horas mais 54 minutos. Depende do passarinho, né? Que tem um passarinho aqui que olha que bebe e bebe. Ai, esse passarinho bebe pra caramba, né, velho? Ou vocês acham que não, mas o magrelo ali, ele esconde um negocinho, né? Vai. Esconde. Uma esponjinha. Deixa eu ver quem mais por aqui, ó. O Matheus Santos. Jogaria com o Lucas Silva para ter uma proteção a mais para a zaga e liberar mais o Matheus Henrique. A galera tá indo com força no Lucas Silva. Outro comentário aqui, ó, do Tassiano do Bigode. Tassiano do Bigode, o jogador inigualável. Um 4-4-2 com o Lucas Silva, Matheus Henrique, Darlan e Jean-Pierre. Lucas Silva, Matheus Henrique, Darlan e Jean-Pierre. Fechadaça essa casinha, né, Dudu? Quatro ali. O negócio é não mudar muito, o negócio é se manter da maneira que, né,
que vem dando mais certo para não ter invenção de moda, né, César? O Volney Oliveira, salve Pacholada, salve Volney, ele é membro aqui da Rádio Pachola. Aê, os membros acordaram, valeu. O Nhonho tá aqui, ó, o Juliano Rodrigues também, a galera tá se apresentando na live, mas os membros estavam meio quietinhos até agora. Eu sei que vocês conseguem nos ajudar sempre, rapaziada. 390 likes até agora. Deixa o teu like se ainda não deixou. Pra quem sabe a gente bater aí os 500. Falta pouquinho pra acabar o programa, mas quem sabe a gente consegue ainda bater essa meta aí de 500 likes. Beleza? Deixa eu ver aqui, ó, o que ainda faltou a gente falar. Tem aqui separada a tabela do Campeonato Brasileiro e também a tabela da Copa do Brasil, viu? Vamos passar a rodada de leve aqui, ô Duduro. Dali. Tá na tela pra vocês, rapaziada, Copa do Brasil, tabela da Copa do Brasil. A gente busca lá no GE essa tabela da Copa do Brasil, né? Pra gente poder confabular um pouquinho Grêmio e São Paulo e também Palmeiras e América Mineiro. Grêmio e São Paulo a gente já falou bastante e amanhã vai falar muito mais também, né, Dudu? Mas a gente pode Sim. comentar um pouco sobre Palmeiras e América Mineiro, que fazem o outro lado, né? Outra chave da semifinal da Copa do Brasil e seria o possível... Seria o possível adversário? Não. É o adversário de Grêmio ou São Paulo na final. Possível adversário do Grêmio. Né? Palmeiras e América Mineiro tiveram o primeiro jogo em 1-1, aquele empate no Allianz Parque, e quase que o Lisca consegue dar uma beliscada, né, Dudu? É, cara, o Lisca aí fazendo um grande trabalho na América Mineiro. Não me lembro agora se ele tá em primeiro ou em segundo agora. Eu acho que passou a Chape, não me lembro se a Chape ganhou o outro jogo ali. Deixa eu tentar ver aqui rapidinho aqui, ver se o Lisca está em primeiro ou não. O Lisca que vem de uma sequência de bons trabalhos, né, cara? Que Bertabela é, a Chapecoense ganhou e acabou passando o América Mineiro. Mas o América Mineiro praticamente já na primeira divisão, 60 pontos é difícil, não... Não subir, né? 60 pontos eu acho que é um número mágico para subir para a primeira divisão. Ali são 31 jogos, temos mais 8 rodadas. 8 vezes 3, 24. Ele tá. Olha só, tô rápido, hein? Cara, tu tá impressionante na conta, né? Tu viu só? São 12. Ele tomou café hoje, ele tomou café. São 12 pontos de diferença pro quinto colocado, o CSA, que tem 48. América Mineiro, já dá para cravar aqui que Chapecoense e América Mineiro estão na primeira divisão do ano que vem. Enfim, cara, o Lisca, mas aí agora para passar do Palmeiras, eu acho que a coisa já dá uma complicada, ainda que tenha feito um grande resultado na quarta-feira. O jogo é lá no... Mas é sem torcida. Lá em Minas, né, cara? Bom, menos que tivesse torcida, América Mineiro tem... 13 torcedores. Calma, abraço pra torcida do América Mineiro. Um abraço para a América. Um abraço para vocês, torcedores. Não, calma, não, desculpa. Eu gosto muito do América Mineiro. Gosto muito. Ah, eu gosto. Camisa muito bonita. Meu, eu ia falar isso aí, cara. Eu sempre bato nessa tecla. Tirando, botando a camiseta do Grêmio lá em cima no pedestal. E azar, esquece a camisa do Grêmio. Tirando a camiseta do Grêmio, meu, América Mineiro, e eu gosto muito da camiseta do Criciúma, cara. Gosto muito da camiseta do Criciúma. É que eu odeio o Criciúma. Ah, mas a camiseta é bonita, velho. É, mas eu odeio o Criciúma. Bom, enfim. A mais bonita pra mim, depois da do Grêmio, é a do Vasco Preto. Vasco da Gama. Demais. Que maravilha. O símbolo do Vasco é muito bonito também. 11 horas mais 59 minutos aqui no meu relógio. Hora de dar tchau. Eu vou dar um abraço primeiro aqui, ó, no B _ Albeche 1903 e também no RM... De Silva 95, pessoal que me seguiu lá no Instagram. Deixa eu ver se ninguém me seguiu aí nesse meio tempo aí. Isso, né? Meu. E se vocês quiserem nos marcar nos stories, ontem tava corrido demais, mas se vocês quiserem marcar nos stories, eu prometo que assim que acabar aqui o programa, eu vou lá e reposto vocês. Os que me seguiram, eu já mandei abraço aqui, agradeço. Boa. E muito.
É isso aí, 12 horas, acabou o programa, bateu o relógio, bateu o sino do relógio lá na igreja, lá, bateu o sino da igreja, bateu todo esse negócio aí, e a gente tem que almoçar porque a gente tá com fome, né, Aldo Duro, vai. Ah, pelo amor de Deus, cara, tô com bastante fome, o mocinho já tá ali me esperando, Mário Godoy já está derrubando o seu rango ali enquanto a gente está trabalhando. E é isso, gurizada, muito obrigado pela audiência, um programa que começou meio complicado, mas acabou tudo certo, funcionou direitinho. Rolou, o pessoal nos acompanhou, bem bacana aí. Agradeço e muito a presença de todos aqui. E mais às 6h30 da tarde, tu já sabe, tem o Resumão Pachola com muita informação. Às 8 horas temos o Papo Pachola, que me fugiu o nome. E amanhã estaremos normalmente aqui às 10 horas da manhã. E daí vamos até 1 hora da manhã aí, até o pós-jogo de Grêmio e São Paulo. Últimos três salves aqui, ó, da minha parte. O Dedê Tricolor, salve, salve. O Caio Guimarães também marcando presença. E a Thalia Antunes pedindo salve, salve, Thalia. Salve. Boa. É isso aí, galera, gurizada. Tirando ali, ó, que a net da padaria atrapalhou. Que net da padaria, meu? Vai te catar. Nada a ver, não foi nada. Foi a internet aqui que deu pau mesmo. Mas tamo junto, gurizada. Amanhã tem mais. A gente veio até aqui para a Carway. O seu carro ideal precisa de estilo e tecnologia. Então passe na Carway. Siga as dicas aqui na Avenida Ipiranga, 5570. Também em Novo Hamburgo, Canoas e Bento. Perceba o risco, proteja a vida. E Sul Bronze, máquinas de bronzeamento. O futuro é aqui agora. Vem com a Sul Bronze. Visite a Sul Bronze no centro de Porto Alegre ou chame no WhatsApp 519-9402-9393. Quer me seguir lá na rede social, me segue que a gente troca uma ideia de Grêmio lá. E amanhã tem Redação Pachola às 10 da manhã, tamo aí de volta com atração e tem gente, provavelmente gente de São Paulo lá pra gente trocar uma ideia. A gente tá fechando, o pessoal tá chegando pra gente trocar uma ideia em negociações avançadas. Fiquem com a chamada aí de Grêmio São Paulo para a partida de amanhã. Valeu, gurizada, tamo junto, é o Grêmio. As dificuldades de uma Copa do Brasil não estão somente dentro das quatro linhas. Contra o São Paulo, terá que ser assim. Contra tudo e contra todos. Independentemente de qual dificuldade se apresentar, o Grêmio precisa encarar e passar por cima, como sempre fez. Vem com a Pachola para chegar em mais uma final de Copa. O pré-jogo começa às 8 horas da noite, com muita informação, opinião e resenha. Em seguida, tem a jornada mais pequente, a partir das 9h15. E fechando a programação, tem o pós-jogo, logo depois da partida. A narração é de César Weiler, a reportagem e a interatividade são com Mário Godoy e os comentários são com Eduardo Andreotti. Bora sacudir o povo azul com a Rádio Pachola. É o Grêmio, não adianta!